Volta quinta-feira. Tá aí. Quinta-feira abre de novo. Quinta-feira abre. Fala, galera do Reis da Resenha. Mais um Reis da Resenha no ar. E, ó, hoje vai ter muita resenha. Porque hoje, não só é um cara que é ídolo do São Paulo, ídolo do Palmeiras, campeão do mundo pela seleção brasileira ao lado do Vamp em 2002, mas também um cara que o Vamp sabe tudo da vida do cara. Os dois surgiram juntos no Vitória, moraram juntos na época da base no Vitória. Então, né, Vamp, é um cara que é praticamente um irmão e que você sabe tudo da vida do Júnior. Júnior, obrigado pela sua presença. Prazer, irmão. Prazer. Júnior, pra mim é tio Naga. É tio Naga. Por que Naga? Apelido que ele tinha lá na loja mesmo. Já vem de Santo Antônio, já pegou lá. Não, Marquinhos que deu, né? É, Marquinhos me deu lá. Marquinhos, parceiro nosso, um abraço pro Marquinhos aí. Um beijo, Marquinhos, te amamos. Marquinhos jogou com a gente também, né? Jogou no Bahia, jogou no Vitória. E a gente morava no alojamento, né? Alojamento, mais de 70 atletas, meu irmão. Era apelido pra tudo quanto é lado. Ó, nesse alojamento. Olha só quem morava ali nesse alojamento. Você não vai acreditar, ó. Dida, eu, Júnior, Dedmar, Fábio Costa. Paulo Isidoro. Paulo Isidoro, Alex Alves, que Deus o tenha. Bebeto Campos, Renato Nascimento. João Paulo que tá agora. João Paulo, que coordena a base do Palmeiras. Palmeiras, Krebe, Fernando, todo mundo virou. Todo mundo aí. Baiano. É, se vir aqui, todo mundo na cabeça, Alain Delon, uma galera, né? Agora, como é que é pra vocês dois? É, desse time, vocês foram os que mais explodiram, né? Campeões do mundo, seleção brasileira. Como é que é hoje vocês olharem um pro outro e falar, caraca, lembra naquele alojamento, a gente ali sem saber se ia dar certo? É meio louco, né, o futebol? Cara, é verdade mesmo. Eu mesmo sempre falo, né, que Vampeta foi um dos caras que me ajudou muito, né, a eu crescer dentro do Vitória. Por quê? Eu cheguei lá com 18 anos, né, Vampeta já lá desde adolescente, desde 14 anos, né, eu cheguei lá com 18, né. Então você passar no teste naquele time, na época, era muito complicado. E Vampeta, como nós somos cidades vizinhas, né, Nazaré, São Antônio de Jesus, dá 15, 20 quilômetros no máximo, né. É. Então, assim, Vampeta me deixou muito à vontade, né? Chegou, Júnior, é o seguinte, aqui você pode chegar, pode ficar tranquilo, aqui qualquer coisa, você me procura. Então, assim, me deixou muito, muito à vontade, né? Então, assim, no primeiro teste que eu fiz, eu passei, né? Então, eu digo sempre que, sempre falo, né, me perguntam, assim, Vampeta foi muito importante na minha formação dentro do Vitória. E, assim, agradeço sempre para ele, porque foi um cara que me ajudou bastante lá num momento difícil, né? Porque chegar lá, já tinha uma base formada, né? Tinha a galera toda do Bahia chegando. Então, um grupo muito forte, né? Então, chegar lá com 18 anos, realmente foi muito complicado, mas tive aqui um paizão que me ajudou muito. Porque a gente, quem é da Bahia lá, sabe, a gente é do Recôncavo, né? Olha só, olha que negócio de... Você fala, que loucura, irmão! Olha só, a gente tá prestes aí há 3 meses da Copa do Mundo, né, Tico? Quem não sabe aprender é Tico. Tiquinho da mamãe. Tomada, Tico, tudo. Tico da mamãe. Boneco, tem um monte. Tá vendo? Apelido é fogo, pega mesmo. Aí, Tio Naga, Vampeta. Ó, Thiago, a gente é de uma região, tem jogadores de Salvador, né? Santo Napolitano. Olha só, a gente pega um ferry. A gente, quando desce em Salvador, a gente vai pra Feira de São Joaquim pegar o ferryboat pra ir pra Ilha de Itaparica. Na Ilha de Itaparica saiu, ó. Mais recente, né? Fabão, Obina. Uma galera. Tem uma galera de jogador. Junto Toché, né? Tuchê. Eu no Palmeiras também. E aí, Hino, já vem Nazaré da Farinha, primeira cidade. Aí saiu eu. Indo pra cidade dele, tem Muniz Ferreira. Sai Domingo, zagueiro. Domingo. Tranquilinho. Não bate nada. Ninguém, não batia nada. Aí tem Júnior, tem Ari, em São Antônio Jesus. Mais pro lado esquerdo, assim, tem Liedson, que é de Valença. De Valença, a região. Deu muitos jogadores, gente. Quando tava todo mundo diferente, a gente se encontrava tudo lá. E eu e Júnior, engraçado, que anos depois, a gente é campeão do mundo. Jogamos a Copa. Começamos junto no Vitória. O Dida é de Irará. Mas eu e Júnior perto, cidade vizinhas. Vizinhas e rivais, assim, na bola. Ontem, Nazaré da Farinha jogou contra Santo Antônio Jesus, pelo Intermunicipal. Quem ganhou? 0-0 lá em Santo Antônio. Pronto. Campeonato de municípios, né? E dali a gente sai. A gente viveu...
cada momento até duro, meu irmão. A gente lembra que a gente saía, quando a gente recebia o pagamento, a gente saía pra tomar um gelo, a gente falava assim, ó, velho, só dá pra beber, não dá pra pedir tira-gosto não, pelo amor de Deus. E verdade. Tinha lá o... Tinha o a gente foi, lembra que a gente foi no... Lagoa Mar. No Lagoa Mar, velho. Vai eu, ele, mas Pita, Rômulo e Juliano, né? A gente tá aqui numa mesa, digo, ó, cada um bota duas cervejas, que o dinheiro... A gente é apertado mesmo. Pô, a gente jogava no time profissional e era duro, pô. No Vitória. No Vitória. A gente, quando recebeu o pagamento, saía... Aí tinha um casal do lado, né, Juliano? Lembra? Eu lembro, pô. Tinha as manjubinhas, os peixes. Frito, o casal saiu pra dançar. A gente foi lá na mesa, o Rômulo foi lá na o mesa, Rômulo. Pegou... E botou na nossa mesa, digo, velho, eu falei que não é pra pegar tira-gosto, cara. O dinheiro não é pra pagar. Fica tranquilo. O Rômulo falou, fica tranquilo, que essa aqui é comigo. E o pai dele sempre ajudava ele, a mãe, né? Eu digo, Rômulo, hoje então, tá com mais né? dinheiro. Tamo aqui, cervejinha gelada, peixezinho frito. Quando o casal voltou, quem roubou o peixe da nossa mesa? Nós olhamos pro Rômulo e falou, eles deram mole, né? Porra. Aí foi, chamou dançar, o chefe da porra, a gente, tudo jogador do Vitória, pessoa pública. Foram dançar, roubando a comida dos outros. Foram dançar, dançaram. Dançaram, mas assim, a gente tem muitas histórias, cara. Vai, ô, Júnior, tem uma que ele conta a sua na Copa do Mundo. Ó, vou logo avisar, viu? Que... Ó, aquela foto ali é cor de... Ó, não o Vamp com o cordãozinho mais. Pra fora. Não cusei não. Usou. Não cusei não. Ó, ele fala que você tudo entrou contra a Costa Rica, jogou bem, fez gol... E aí que você achou que você podia barrar o Roberto Carlos. Não, é, porque tipo, lá tinha aquela folga, né? Depois do jogo, foi né? Melhor, tinha, não, foi o melhor jogador quando tinha, não, tinha folga mesmo. Aí eu e o Vampeta era mais. Se conhecia mais, a gente era mais grudado, né? Aí saía pra comer alguma coisa, né? Ah, vamos comer alguma coisa. Depois dava folga. É, dava folga, né? Individuais, vamos lá, vamos embora. Aí eu comecei a conversar mesmo, assim, Vampeta, e aí, velho? É, porra. E aí, eu quebra. Pô, cara, caramba, você viu ontem? O melhor, hoje, jogador... melhor em campo, três passes pra gol. A FIFA escolheu o melhor em campo. É, melhor em campo, velho. Será que tá com uma dúvida? Assim, tá com uma pulga atrás da orelha entre o Roberto Carlos. Ai, meu Peta, pelo amor de Deus, Júnior. Já baixa a Luizão. já baixa a Luizão. Querendo tirar o fenômeno, agora você é o Roberto Carlos. O dinheiro é igual, irmão, pra todo mundo. Fica quietinho. E se ganhar, nós somos campeões. Quer ganhar a Copa? Mas, fica quietinho. Mas você falou na cara dele que ele não tinha chance. A gente falou outras coisas, quanto mais isso aí. Você, em vez de ser amigo, falar claro, pô, irmão, você traíra? Tem... É isso mesmo que ele falou. E se você trair, eu digo, velho, fica quieto, o dinheiro é igual, se for campeão. É todo mundo, se perder é os caras que jogam, hein? Você vê que depois disso, o Roberto Carlos foi em 2006, foi ajeitar meio, os caras falam que ele falhou. Foi culpa dele no gol do Henrique. Não, mas não tinha como barrar o Roberto Carlos, não, velho? Mas, ó, falar assim, a carreira do Roberto Carlos, fantástica, né? Pô, Real Madrid, 10 anos, mas eu acho, dentro do Palmeiras, a história dentro do Palmeiras, o Júnior foi maior. Júnior é maior que o Roberto Carlos no Palmeiras. A história dele no Palmeiras, Libertadores, tudo. A gente tá falando assim, porra, o Júnior jogou demais e ele vai contar uma história aqui que quando ele chegou no Palmeiras, o que o Miller, o Rivaldo, o Djalminha, aquele ataque de não sei quantos, mais de 100 gols. 104, 105 gols, né? Uma parada assim, ele pode contar muito bem. Quando isso aí, ele sai do... Ó, eu saio do Vitória, eu vou pro PSV em Dover da Holanda. O Dida vai pro Cruzeiro, Paulo Zidoro e Alex vêm pro... Palmeiras. O Palmeiras. Dedmar também vem junto com você, né? Depois, vem um pouquinho depois, né? E o Júnior sai do Vitória... Pra substituir o Roberto Carlos, cara. Que foi vendido pra, na época, pra, se não me engano, pra Inter de Milão. É. Conta de Milão. Essa história, sua chegada no Palmeiras. Cara, foi muito hilário, assim. Eu gosto quando eles contam, né? Porque isso é verdadeiro mesmo. Porque eu não chego no Palmeiras, né? E, pô, o Roberto Carlos já era... Palmeiras, Parmalat. Parmalat. Só... E o Roberto Carlos já tinha uma história dentro do Palmeiras, né? Seleção, tudo. Mas, pra mim, melhor, na época, era melhor do mundo, né? Na posição... Seleção brasileira, moral elevada dentro do Palmeiras e no cenário mundial, né? E aí quando eu chego no Palmeiras, né? Que quem me contrata é o Luxemburgo, né? Foi até um jogo Vitória e Paraná Clube. O jogo foi 3-3 lá no Barradão e eu comia bola, né? Então foi ali que o Luxemburgo começou a... Bato o Baiano, você já tinha destruído. Campeão, tudo, né? Campeão, é. Baiano. E aí vem o brasileiro, eu arrebento também. E aí tem esse jogo com o Paraná Clube, né? E aí eu arrebento no jogo e tal. Aí o Luxemburgo já começa a me olhar, né? Aí quando vai, Roberto Carlos vai embora, bicho, quando eu chego lá, a galera, né? O Marcão, são traídas, bicho. Ô, Marcão, o Miller,
o Rivaldo. O pior é Mira, bicho. O Mira tava correndo comigo. Vamos correr comigo aqui. Aí corria com ele e por trás, metendo a bota em mim. Falou, rapaz, é isso aí que vai vir? Substituir Roberto Carlos, bicho? Essa formiguinha aí. Vendedor de rolo do Braz. Essa perna, os cambitinhos desse tamanho, Roberto, com aquelas pernas grossas. É verdade. Vila. Não, juro por Deus. Mas eles falavam sério ou zoando? Sério, falou pra Luxemburgo, pô. Não, mas é sério. Eles contam, o Miller conta, falou pra Luxemburgo, ó. Pô, essa merdinha aí que vai substituir Roberto Carlos. É mesmo, o Miller conta pra gente. Roberto Carlos aí, Luxemburgo falou, vocês vão ver quando ele começar a jogar. Primeiro coletivo que esse cara fez, o Miller, esse cara falou... Caralho, é melhor que o Beto. Mas é verdade, até hoje eles contam e é verdade mesmo, cara, é verdade. E como é que foi, Júnior, pra você chegar no seu primeiro clube? Tudo bem, o Vitória é um time grande, mas o Palmeiras é um time gigante. É diferente, como o Vamp foi pro Corinthians, foi pro Fluminense, Flamengo. Como é que foi pra você chegar no Palmeiras sendo substituto do Roberto Carlos? Porque é o que a gente fala, todo mundo que vai substituir o Rogério Ceni, pô, coitado, esse vai sofrer. Primeiro assim, como foi a notícia, né? Isso, assim, chegar é, no porque Vitória, é meio Paulo louco, né? Paulo Carneiro, né? Paulo Carneiro. Jornal que foram me dar notícia, né? Tá vendido. Tá vendido, Palmeiras, tal. Como não tinha empresário na época, né? Não tinha empresário. Não tinha empresário, a notícia que dava nos caras. E aí dava os caras, aí eu, como o Paulo Sidoro veio antes, né? Paulo Sidoro e Alex, já vieram antes de mim. Aí tinha uma noção, né? Assim, mas não sabia. Sabia que o Palmeiras era grande, né? Mas no meu pensamento era o quê? Sair do Vitória e ir para outro time. Não tinha aquela pressão, né? Eu não tinha na minha cabeça, poxa, eu vou para lá, o Roberto Carlos vai sair, que é o gigante. Hoje eu sei mesmo que ele é. Mas na época eu não sabia. Jura? Juro você, não sabia. O tamanho que tinha, né? Por isso eu acho que eu me adaptei bem. Porque se eu viesse do Vitória... Preocuparam, aquele pensamento, puta, só errar uma bola ou não sei, vamos mandar embora, eu acho que seria mais difícil. Como eu vim sem aquela preocupação, sem aquela pressão, né, que é, você fala, né, quem vai hoje no gol do São Paulo hoje? O cara que vai lá, o cara treme, o cara não joga. Você vê agora um moleque agora, poxa, já foi massacrado agora, né, porque ela já entra com a pressão, porra, Rogério Ceni é o ídolo, não sei o que, é o mito, que é o melhor, do São Paulo, então os caras já entram com a pressão, então por isso que não desenvolve o seu talento, né, como eu vim sem aquela, na minha cabeça, sem pressão, eu acho que por isso que eu venci, cara. Senão, seria difícil. Você não tinha dimensão do Palmeiras? Mas por quê? Porque não, cara, era esse mundo atual, então, de rede social. Não, vocês que... na Bahia não tinham muita ideia. Não, é diferente assim. Isso que ele falou é verdade mesmo, assim. Não é dizer que você não sabe o que é o Flamengo, o Palmeiras. Não, mas sabe. Nosso... Não, que não sabe o que é. Mas com o nosso sonho. Mas a dimensão. Não, com o nosso sonho mesmo, lá atrás, anos atrás, né? O Júnior vai fazer 49, eu vou fazer 48. Já fiz 49. Já fiz 49, eu tô 48 anos. Então é o seguinte, o sonho nosso era jogar primeiro no Vitória. Jogar no time principal, jogar os Bavi, jogar contra Catuense, Fluminense, jogar na Fonte Nova, os nossos amigos da nossa cidade, o pessoal da casa do atleta que a gente morava, ou no apartamento solteiro que a gente morava junto ali na casa, e jogar lá. Eu nunca pensei assim, começar no Vitória e dizer assim, eu vou pro Flamengo, vou pro Palmeiras, vou jogar na Europa. Primeiro eu queria jogar no Vitória. Isso tem muito disso. E quando ele fala, Pilhado, do começo, eu lembro bem, isso aí eu nunca vou esquecer, porque passou por minha mão. Tava na minha mão, isso assim, ele ia jogar, hoje tem a Taça São Paulo, né? Hoje vem 128 clubes jogar a Taça São Paulo. Antes tinha a Taça BH, que era a Taça São Paulo, Taça BH e Taça Rio, de futebol juniores. E o Júnior ia pra Taça BH. Ele foi pegar o documento, ele passou no teste, ia pra Taça BH, treinador Pérez que chama música. E o Júnior vai pra Santo Antônio e não volta a tempo de escrever... Ficar preso no Vitória e para a Taça BH. Ele volta, não vai, fica no alojamento. Eu já estou no profissional, eu não fui para essa Taça BH. Eu e o Alex Alves, Paulo Zidoro foi. E eu não lembro agora, o Fito Neves, se eu não me engano, foi o Fito. O João Francisco falou: João Francisco, ó, traz lá um lateral esquerdo. Traz um lateral esquerdo e um zagueiro e um volante. Eu lembro que eu peguei você, Neto e Scooby. Falei, vamos treinar tarde profissional. Na minha cidade, né? Os três da mesma cidade, os três de Santo Antônio. E ficou aquela semana, e o lateral esquerdo, que era titular do Júnior, que era o Pita, que é amigo nosso, Pita, você sabe quem é, foi pra Taça BH,
jogou lá contra Criciúma, Flamengo. O Júnior ficou treinando profissional, arrebentou nos treinos, que era, ele era ponta esquerda, treinou de lateral esquerda, ficou, foi entregado ao profissional e daí em diante arrebentou. E foi, nosso sonho era esse. É, isso mesmo, é, o sonho era lá. E o meu primeiro jogo, demos, acho que de 6-0 no Bahia? No Bahia não, no Fluminense de Feira. Fluminense, a minha estreia, pô. Que a gente ganhou, tinha aquele negócio de ganhar o melhor em campo, ganhava um motorrádio e uma caixa de cerveja. É? Eu lembro disso. Não, mas a nossa casa ficava empilhada de coisa. A gente... Quando eu não ganhava, ele ganhava. O Dida ganhava, o Dida ganhava, o Alex. Nós cinco morávamos juntos. Morávamos juntos. Então a casa ficava empilhada de... E só quem bebia era eu e ele. Então, essa cerveja, o ano todo, cara. Então, e uma resenha boa do Vamp, Júnior? Você conhece há muitos cara, anos. Ah, cara, não, se vou apertar... Não, a resenha dele é ser sempre... Conta aquela, Júnior. Lembra que os caras... A gente morava no alojamento, filhado? Ele lembra. Ele mesmo lembra. Os ladrões, não, esse aqui ele sabe que estavam os caras pra roubar a casa do atleta de noite. Porra, é verdade mesmo. Aí eu falava assim, ó, porra, velho, aí Paulo Carneiro deu duro em todo mundo. Porra, 70 homens. Olha, 70 homens dentro dessa casa, entra 5 caras, faz churrasco na piscina, vai da cozinha, come lanche de vocês, rouba tênis, roupa de vocês. Isso não pode. Não é o segurança, não, vocês têm resolver. Eu digo, deixa essa porra comigo, agora eu que posso comer essa porra. Calma aí, roubavam. Vocês no alojamento. Os caras do aí bairro. Aí o cara falava, pô, 70 bairro, homens vão amarelar pra 5 bandidos. Cinco, cinco bandidos. Aí eu falei, ó. E a gente era os mais velhos, a gente morava no terceiro andar, né? Eu, Júnior, Paulo Zidoro, Dida, Pita, Alex Alves, Bebeto Campos, Renato. Acho que eu lidero essa porra aí, meu irmão, de noite. Esses caras vêm agora já comigo. Eu sou o brabo. Agora eu que vou liderar. Lembra? Lembro. Ficamos de noite na tocaia dos caras, né? Eu digo, acho que os caras chegou uma zoada, né? Vamos descer, os caras tudo atrás de mim, eu com uma faca desse tamanho de cortar pão. Na cozinha. Mandou... É que é de pão, é. É de serrinha, é de serra. Apareceu um gato, miou, rapaz. Olha os caras correndo todo mundo. Que líder do cara, é líder medroso do cara. O primeiro é da o ninja. O primeiro é dar o gato. Não, tem muita história, velho. Tem muita história. É bom demais, tem histórias boas. Quando ele deu aquela cambalhota na rampa, irmão? O grupo pensou na hora? Vocês imaginavam que esse maluco ia fazer uma parada daquela? Não, ninguém sabia. E foi mágico, né? A Pena já tem aquela visão de todo mundo de campeão, de reserva, titular na foto, né? Então ele que... Uma pinta que chama a gente, né? Que tem aquele estalo assim, né? Aquele coisa rápida. O pessoal vai tirar foto, ele já chamou todo mundo do banco. Vamos, olha, vamos tirar. Só o Ronaldo e Rivaldo, o América para a história, o caralho, quer todo mundo essa porra aí. E o pior foi que... você que mandou todo mundo ir para fora? Foi, se desse certo, foi ele. Não, se desse certo. Se der certo, o Brasil ser campeão, e nós não fomos tirar foto dos 23, vai ficar só os 11 para a história, hein? Verdade. Todo mundo aqui jogou, você foi o melhor jogador em campo contra a Turquia, deu passe para o Costa Rica. Ninguém mais. Costa Rica. Falei, Edilson, você jogou 4 jogos na Copa, vai todo mundo. O Rogério Boy, vai todo mundo. Os caras. Ah, mas vai acabar com o protocolo. Eu digo, foda-se, vai tirar com 12. Que eu tô indo. Essa foto foi todo mundo junto mesmo. É a primeira, né? A primeira. Se você pegar, ó, 58, 62, 70, 94, só tem os 11 e o nome do resto embaixo. Essa campeão do mundo de 2002 está os 23, todo mundo aqui. Eu digo, o caralho. Ronaldo não jogou um jogo nas eliminatórias, artilheiro da Copa, rival, voltar. Quem vai ser lembrado são eles, né? Mas muito, então o Vampeta que tem essa ideia e genial, né? Então a cambalhota, o Vampeta também já vem daquela euforia do ser campeão. 35 horas de voo, né? Tô, bebendo pra caramba. Cantou a Ivete Sangalo dentro, em cima do trio, tu lembra? Nossa companheira, nossa. Ele azarou a Ivete Sangalo? Você tá de brincadeira. Você jura que você achou em cima do trio que você pegaria a Ivete Sangalo? Peraí, deixa eu te falar um negócio. Você acha que é novidade? Eu já saí coisa pior. Já paguei pegando coisa pior. Ivete é de graça. Se der certo, deu. Vou chutar aqui, eu né? Eu tava vendo agora a Yasmin Brunet, a ex do Medina. Ela falou, porra, ninguém me canta mais. Eu via crescer o olho. Eu falei, nossa. Você viu, João, isso? Você leu no UOL, João? Ela fala assim, João, um parceiro nosso da live, falou, João, ó, ninguém me canta mais. Eu digo, mentira, ninguém canta. Eu estou apto a fazer um sacrifício. Entrar lá, que tudo agora é direct, você né? Você azarou a Ivete Sangalo. Já azarei coisa pior, hein? Hoje, a casada coisa melhor. O que, que ela falou? Ela nem deve ter olhado. Gente, ela nem deve ter olhado pra tua cara. Ela falou, gente, para de... Ó, não vou cantar que o Vampeta tá me cantando. Era sensacional, ela falou bem assim.
Falou assim mesmo, cara. Ah, você não sabe o que esse cara aprontou. Você sabe o que você aprontou comigo depois da Copa, né? Eu? A gente é homenageado, recebeu umas medalhas lá em Salvador. Sim. Do governador, do prefeito, tudo. Depois, fomos pra Nazaré e Santo Antônio, que é cidade vizinha. Ah. Aí, comemoração da minha cidade, carro de corpo de bombeiro, isso daí, Nazaré. E no dia seguinte eu vou pra São Antônio Jesus gravar com a Globo. Os amigos de Júnior contra os meus amigos. Mas os amigos dele são meus amigos dentro da cidade dele. Quer dizer, eu não levei meu time. Ele pegou os 11 caras pior de Júnior. 11 caras pior que jogava a bola. E pegou os 11 melhores dentro da cidade dele e botou um jogo contra a Globo filmando. A gente campeão do mundo 3 dias depois. Meu time contra o dele. Seu time horroroso. Tudo amigo dele, amigo de Vampeta contra amigo. Você acha que na minha cidade eu vou perder, cara? Aí os caras falaram assim: botou os piores no time dele. Botou uma galera de ruim, meu irmão. Um amigo dele, um amigo nosso chamado Fabu. O cara. Fabu toma conta de um galinheiro. Vai de meia esquerda. Eu digo: não, mas Fabu, o Fabu quer saber daqui. Ele mandou eu vir jogar. Meu irmão, você tem que cuidar das galinhas lá pra gente comer a galinha depois caipira. Quando eu leio, a o caseiro dele. A boa fica puta, hein? E os melhores jogadores, tudo. Pão, em forma, quase profissional. Não, Fabu, cara, tudo o time dele, tudo, os caras, tudo que joga contra, tudo. Joga intermunicipal, que é esse campeonato mais importante de amador que tem na Bahia. E a Globo filmando. E o time de Júnior vence mais um aqui em Santo Antônio, 5-0. Claro, aí time... os caras falaram assim, os caras da minha cidade, que é a cidade perto que ficou a galera. Pô, a Júnior armou, eu digo, não, mas a festa é dele, a cidade dele, mas olha, eu pego ele lá de volta em Nazaré. Não fui. Ô, Júnior, você é mais ídolo no São Paulo ou no Palmeiras? Só pra lembrar pras pessoas. No Palmeiras, campeão de Libertadores, Mercosul, Copa do Brasil, Paulista. Sul-Americana, Paulista, é. No São Paulo, campeão mundial, campeão da Libertadores e 3 brasileiros. E também Paulista também. Então... No São Paulo, eu acho que os seus títulos tiveram mais peso, né? São 3 brasileiros e o mundial... Que você não ganhou no Palmeiras. Isso. Mas aonde que você acha que você é mais ídolo? Ah, cara, os dois, assim. Lógico, cada título tem importância, né? Mas, assim, eu sou bem, bem visto. Eu vou no Palmeiras, vou no São Paulo. A galera curte pra caramba. É, as portas são abertas pra mim. No São Paulo, eu vou no estádio, vou no Morumbi, vou no Allianz Parque. A galera curte, não fala nada. Sou bem recebido. Então, acho que a gratidão é mais importante, né? Então... Quando eu chego, eu venho da Itália, quem me abre as portas é o São Paulo, né? Então, assim, então eu tenho uma maior gratidão. E depois que eu saio do Vitória pro Palmeiras, né? Também é um time que me mostrou pro mundo também, né? Porque realmente foi 4 anos dentro do Palmeiras, assim, de bem demais, títulos, perdemos o Mundial, perdemos Libertadores, perdemos Brasileiro. Mas assim, eu acho assim, mas o carinho que eles têm por mim assim é fenomenal. Então, por isso que eu falo. Foram 4 anos no Palmeiras, 4 anos no São Paulo. Gratidão eterna. Até hoje, esse dia eu estava com o nosso massagista, Ailton. Foi semana passada, ali perto da minha casa, no Bazinho, batendo papo. Aí eu vou também no Palmeiras e encontro a galera também. Então, assim... Você é mais identificado com algum? Não, acho que os dois, cara. Então, assim, por gratidão, vivendo bem, chegando tanto numa casa ou na outra, aí ser bem recebido, pra mim, assim, é gratidão. Nunca foi polêmico, sempre jogou, né? Então, assim, eu acho que os dois me dão um carinho e eu também tento retribuir ao máximo. Conta aquela história lá pra gente do quando você tava no São Paulo, que o Leão era o treinador, vocês tiveram uma rusga, tiveram briga. É. E depois o Leão te levou para trás com o menino. Levou, pô. Conta como foi essa primeira então, entendimento no. Então, quando olha como é a bola, gente. O Cicinho também já teve treta com o Leão, lembra? Que ele falou. Mas o Júnior vai ganhar. Essa aqui que é da hora. Não, quando eu chego, né, em 2004, acho que eu chego em setembro de 2004, né? E aí eu chego junto com o Leão também, né? E também Luizão também, pô. Luizão também. Nós três, assim. Aí, campeões do mundo, hein? E o Leão aí, Leão sabe como é que é. O Leão é explosivo, o Leão tem aquela coisa dele, né? E aí todos os jogos, quase todos os jogos, o Leão me tirava, né? Da partida, jogando bem. E ele me tirava. E aí eu fui perguntar pra ele. Aí a gente tivemos uma briga e ele. Lá no São Paulo, ele manda embora. Fala assim, ó, é o seguinte, você pode ir. O ministro não vai jogar, não. Você pode ir embora. Aí eu pego minhas coisas, vou pra casa. Te mandou embora, assim? Tipo assim, ó, você vai lá, fala com o presidente. E faltava 3 jogos pro brasileiro, acabar brasileiro, né?
E aí eu vou pra casa. Aí outro dia, não, no mesmo dia, quem me liga? César Sampaio, que também estava no São Paulo também, o Milton Cruz, fala assim, Júnior, é o seguinte, o Juvenal pediu para você vir amanhã treinar normal, normal, tranquilo, pode vir treinar, você não vai embora e tal. Eu volto a treinar. Que ano foi isso? 2004. Mas ele faltava 3 jogos para acabar o campeonato, né? E aí, beleza, aí também não ia mais, eu ia treinar, mas não ia mais concentrar, nem jogava. É que jogava era Fábio Santos, né, na época. Aí eu vou pra de férias, todo mundo vai de férias, como eu tenho contrato, tem que voltar. Aí começa o Paulista, né? E aí o Fábio Santos se machuca e ele tem que me botar para jogar, né? E aí foi bacana pra caramba, que aí eu comecei a jogar bem pra caramba, ele bem, aí conseguimos ganhar o Campeonato Paulista. Aí, no meio dessa entrevista dele, né, ele falou assim, aí perguntou de mim, né? Falou, não, o Júnior agora tá tranquilo. Foi pra Bahia, foi de férias, voltou, tomou um banho de sal grosso, voltou bem, tá bem demais. E aí, é assim mesmo, aí começa a Libertadores, até a metade ele vai embora, né? Bom, aí, beleza, aí ficamos bem pra caramba. Campeão nesse da Libertadores, campeão mundial. Mas aí quando meu contrato acaba com São Paulo, e aí o Leão vai para o Atlético Mineiro. E aí me liga para ir com ele. Negócio de louco. Aí, né? aí vai para o Goiás também, me leva também. Então, assim, foi mágico. Assim. Tivemos uma briga, um atrito, mas depois ficamos muito bem. Como é que foi ser campeão do mundo, primeiro pelo São Paulo e depois falar pela seleção brasileira, as histórias mais marcantes? Porque o São Paulo, como é que foi aquela entrada em campo contra o Liverpool? Porque geralmente a gente fala, pô, o brasileiro vai jogar com o europeu. Hoje, principalmente, a gente fala, pô, dificilmente vai ganhar. Naquela época já era um pouco assim também. E os caras olhavam com uma certa arrogância, tinha assim, a gente vai ganhar esse jogo. O que você sentia do clima naquele jogo ali? A gente tinha confiança pra caramba, a gente tinha confiança. Eu falei, cara, vamos pra cima, vamos ganhar. A gente não tinha aquela resenha de ficar meio tenso, ficar lá atrás. Mas é o Polo Autuori, né? Polo Autuori, velho, vamos jogar. A gente também é bom também. Então, assim, a gente entrou assim também, né? Porque hoje a gente, não, vai jogar sul-americano, europeu, os caras vão atropelar. Mas, eu acho, eu até falo assim, né? Se a gente tivesse entendido com o Palmeiras, se tivesse entendido o jogo desde o começo, eu acho que... Você jogou dois finais de Mundial de clubes. De clube. Contra o Manchester, né? E o Palmeiras foi bem superior ao Manchester. Se a gente tivesse entendido o jogo, quando a gente toma o gol, a gente acorda. Mas se a gente tivesse entrado... vamos jogar de igual para igual, vamos jogar como Palmeiras, eu acho que seria diferente. Diferente agora foi com o São Paulo. A gente entrou para jogar o jogo, a gente não entrou com aquela, os caras são melhores, é europeu, vai atropelar a gente, não, a gente entrou para igual. Por isso que o São Paulo ganhou. Você estava nessas duas finais, né? Tanto quanto o Manchester United, aquele super time do Manchester United. Sim. Com Guiz, Kim... Beckham, aquele time lá, e Cole, né? Você não acha que o Palmeiras encarou mais de igual para igual o Manchester United do que o São Paulo encarou o Liverpool? Porque foi um bombardeio, né? Não, sim. O Liverpool foi um bombardeio. Depois que a gente faz o gol, né? Aí no segundo tempo os caras vêm para cima mesmo. Falta que o Rogério pega do Gera batendo. Os caras. Até acho, assisti os dois jogos. Eu acho que o Palmeiras, depois do que você falou, depois que tomou o gol, encarou mais ainda. Ainda mais. E são dois times ingleses, né? Isso, e aí o Rogério Ceni tá num momento maravilhoso, que faz aquelas defesas. Também tem dois gols também, né? Que os caras fazem, que são milimétricos, né? O cara foi muito bem, o bandeirinha, cara. O cara marcar ou não marcar seria normal, que a gente toma dois gols, né? Os caras marcam impedimentos. Acho que o Palmeiras encarou. Não, sim, igual para igual, com certeza. O Manchester United do que o São Paulo encarou o Liverpool. É, verdade. Quando a gente faz o gol, aí o Liverpool vem para cima mesmo, aí é um bombardeio mesmo. Aí o Rogério Ceni realmente tem eu não sei se era noite ou era tarde, maravilhosa. Eu sempre pergunto isso para quem jogou no São Paulo com o Rogério. O que falar do Rogério Ceni dentro e fora de campo? Dentro de campo, acho que um dos melhores, cara. Um profissional, o cara chega bem antes de todo mundo, sai depois de todo mundo tá escurecendo lá tarde, ele tá lá ainda batendo falta. Por isso que ele fez, né?
Hoje a gente não vê gol de falta, né? Hoje é muito raro. A gente vê, Neymar agora, né? Que é um golaço contra agora, contra. Aí na Copa da França, né? É. Aí, mas ele ficava treinando quantas horas falta, assim? Ah, cara, era muito isso. Ele já chegava treinando no começo e saía depois. Então, assim, era tipo, para chegar àquela perfeição, você tem que ter horas, né? Bater umas 200 faltas, 300 faltas por dia. Para o cara chegar naquela perfeição, era difícil, né? Ele batia mais de 200 faltas por dia nos treinos? Eu acho que sim, ou mais, cara. Ou mais, viu? Então, assim, o cara que treinava e fazia, né? Porque hoje, o cara repete, o cara consegue fazer, né? Então, hoje em dia, o cara não pode mais bater falta. Hoje que não tem nenhuma... não tem um Barcelinho, não tem um Neto, não tem... Esses caras que batiam, realmente... Falta como ninguém, né? Então, assim... E por que você acha que hoje não pode? Por causa não, de pode. De... Não, mas às vezes os fisiologistas não deixam. Falam que não pode mais treinar, que precisa ter o repouso. Tem isso, né, Vamp? Tem. Mais eu acho que não é só o fisiologista, jogador. Fisiologista. Eu não tenho nada contra essa turma aí, mas, pô, o cara é fisiologista. Você é fisiologista, se você não entra pra treinar, você não machuca. Se você não joga, você não machuca. Se você não faz algo a mais do sacrifício, você não machuca. E se você não machuca e não treina mais, é bom pra fisiologia que não deu nada de errado pro trabalho deles. Mas tem isso, né? Porque jogador diz que eles não podem ficar treinando depois do... Nada. Treinar. O Zico fala que ele ficava batendo também. O Rogério, você tá falando agora. É fundamento, aprimorar toda hora. Ele sabe aqui, terminava o treino. Cruzamento, pô. Terminava o treino, a gente vai treinando vitória. Vai lá, filho, cruzar. Terminou, vai lá cruzar de novo, 50 mano. Bolas. Vai lá cabecear 10 bolas. Os caras molhavam pra ver... Eu ia treinar o cara pra ver se eu tava de ressaca, eu tava treino de cabeça. Eu falei o quê? Cabecear a bola. Virar, eu digo, fudeu. Não, mas é... Pra cabeça, ele cadê esse tamanho? É verdade, essa cara. Essa irmã, ninguém nunca morreu e estamos aqui como campeão do mundo, olha lá. Não, mas é verdade, cara. Então é difícil, você vai fazer, né, cara? Fundamento na, principalmente na base. Na base você tem que fazer, porque no profissional já não dá tempo de você estar fazendo tanta repetição, mas terminou o treino, aprimorar alguma coisa de melhor. Faz aqui 10 bolinhas, Júlio, do lado direito aqui, ó. Não precisa ficar dando tiro de 100 metros, não. Está aqui, ó. Meta a bola, cruza. Os atacantes vinham no primeiro, no segundo. Não mata ninguém. Não mata ninguém. Né? Tem uma galera que fala que o Rogério Ceni é até mala de tanto que ele cobrava. Você acha que o Rogério era chato ou era fundamental pro time? Não, porque tem uma galera que fala, cara, ele era até mala. Porque como ele é muito disciplinado e vive futebol... Ele cobrava isso no time inteiro. Não, cobrava. Que loucura. Me chama um garçom calma, aí, pô. Calma aí que ele tá gritando, Júnior. Me desculpa. O homem não responde com a boca seca, não. Conheço desde criança. Então. Marlene que diga. A mãe dele. Que loucura. Ele é demais, cara. Aqui não é raiz. Sempre. Debrece, água. Era mala. Não, assim ele cobra mesmo. Acho que eu tava falando com o Ailton, né? Que te falei que é um... Que é o massagista do São Paulo, falou que... Falei, ué, Hilton, como é que o Rogério Ceni é o último treinador? Ele falou, rapaz, mesma coisa como era um jogador. Não, o cara que exige, chega cedo, quer que os atletas cheguem uma hora antes do treino. Isso que ele fazia também, né? Ele fazia isso, eu te falei, chegava uma hora antes, saía duas horas depois. Então, ele exige mesmo, o cara seja profissional, o cara chegue cedo. E assim, como treinador e como pessoa, né, o pessoal dele, eu acho que não muda nada. Mesmo cara, e assim, eu 4 anos com ele, né, então eu sei muito bem o que é o Rogério Ceni. Era focado mesmo no treino, focado na perfeição, e é isso. Aquele São Paulo foi multicampeão por causa dele? Por causa dessa cobrança dele com os outros jogadores? Ou você acha que não, que ele não foi tão decisivo quanto ele pode ser hoje? Não, sempre foi, porque tem que ter uma liderança, né? Tem que ter um cara que você tem referência. E a galera gostava muito dele, né? Dessa referência, o cara que chegava cedo, cobrava. Lógico que tinha também um grupo maravilhoso, né? Um grupo muito, assim, muito unido. A gente brincava fora de campo, dentro de campo. E não tinha nada demais. Mas lógico que tem que ter uma liderança. Como eu falei, quando chega no Palmeiras, tem César Sampaio. Tem que ter um líder, né? Então, assim, o Rogério sempre foi líder, cara. Então, teve sempre o respeito dos outros jogadores, teve a compreensão quando ele cobrava mais mesmo, cobrava forte. Então, assim, tem que ter um cara desse dentro de um grupo, né? Então, o Rogério Ceni, realmente, dentro dentro do São Paulo, realmente é referência. E até uma molecada que chegava, né, para treinar ou ser integrado no profissional, tinha referência como o Rogério. Então, por isso que dava certo.
Então ninguém falava nada, ele exigia algumas coisas, todo mundo acatava, mas tem que ter esse mesmo, né? Mas ele acatava o quê? Acatava ser profissional, como ele era, né? Então tinha aquela referência e por isso que deu muito certo. Quer fazer alguma? Rogério, preste atenção no Campeonato Brasileiro, hein? Eu aposto que você vai ser o maior treinador do país daqui pra frente, hein? Aposto muito em você. O Pirado sabe, eu falo direto. Preste atenção no Campeonato Nacional. Por quê? Você tem medo do São Paulo sofrer na parte de baixo? Brigar de novo pra não cair olhando a tabela. E a pontuação do São Paulo. O São Paulo tá mal no Campeonato Brasileiro, muito mal. Verdade. Muito você mal. Tem essa preocupação também, Júnior? Também, né? Então, acho que o São Paulo tem que ter uma... Realmente tem que fazer algumas contratações, né? Pontuais. Pois perdeu o Arboleda aqui, que era o centro ali, né? De liderança também dentro de campo, né? Era um porta-voz também do Rogério. E ele sai, né? Naquela contusão e vai ficar um pouco um tempo parado, né? Então, na zaga tinha lógico, tem o Miranda, né? Mas Miranda ainda... lógico, pela idade também, né? Beleza. Eu acho que o São Paulo tem que jogar com três zagueiros, botar Miranda ali de viu, Rogério? Botar Miranda ali como terceiro zagueiro, que sabe jogar, conhece bem o São Paulo. Então, assim, mas precisa de algumas contratações pontuais, né? Tipo, tem que ter um meia, né? Acho que o São Paulo não tem um meia, cara, que meta uma bola. Falou que chegou agora aí o Galoppo. Agora tem o Galoppo. Ah, tem o Galoppo. Né? Ah, tem o Galoppo. Tá chegando. Tá chegando, então. Tem que ter um cara desse, uma referência, pra meter uma bola. Eu acho que joga muito com o Caleri, né? Acho que o Caleri joga muito solitário, né? Tem que quebrar a bola e tem que segurar, tem que tomar uma falta, né? Tem que ter um time de beirada, né? Como o Palmeiras tem o Dudu de um lado. Eu acho que... Tem o Wesley, se o Rogério não tivesse, o São Paulo ia sofrer mais ainda. Não, então, eu acho que eu tá fazendo até demais o São Paulo com ele, viu? Então, assim, ó... Mas você tem esse pé atrás que o Vamp tem, do São Paulo lutar contra o rebaixamento nesse brasileiro? Sim, cara. É que tá oscilando muito, né? Não tem aquela sequência de jogos, bom jogo, de ganhar, né? Pirado. Eu não sei se você não pensa a mesma coisa. Eu fico olhando a tabela de soldado do Campeonato Nacional... Com todo o respeito, doutor Samuel Cristal, eu só vejo um time rebaixado. Os outros demais eu não sei. Juventude, que é o Juventude. Juventude, O Atlético Goianiense é capaz de fazer qualquer coisa em casa. O Cuiabá é capaz de fazer qualquer coisa em casa. Você vê reação aí do Ceará que saiu. O Fortaleza, pra mim, vai sair. Fortaleza dá 3 pontos. O Havaí, por incrível que pareça, com o Barroca, tá jogando bom futebol. E se for o Havaí, fica Havaí e Juventude. Eu não sei ainda quem são os outros três. Eu aposto só a Juventude hoje rebaixado. É, tem que tomar cuidado, né? E tá tudo achatado aí, todo mundo próximo. Até o Botafogo aí, que tá com novo aí, uma nova gestão de SAF, corre risco de voltar a Série B também, Curitiba. Tem que tomar cuidado, porque o Campeonato Brasileiro é muito complicado, é muito difícil, né? Eles acham que é fácil. Ah, vou jogar lá com o Juventude lá em Caxias. É difícil, cara. Então, tem que tomar cuidado. E você fala do São Paulo com essa preocupação. Mas tem outro lado que você tem essa relação com o Palmeiras. Sim. É bom demais ver o Palmeiras na situação que está. Você vê o Palmeiras tendo aí essa hegemonia no futebol sul-americano, bicampeão da Libertadores de forma consecutiva. E o Abel Ferreira, o que você tem a falar sobre esse cara? É que chegou, surpreendeu todo mundo e hoje é ainda o melhor técnico em atividade no Brasil. É, eu até comentei quando eu vi ele dando entrevista. Eu até falei com um amigo meu lá, que também é palmeirense, doente, o Marcelo, lá do meu prédio. Falei, Marcelo, você viu ontem o Abel dando entrevista? O cara bem claro, bicho. Se eu ganhar, eu vou ser bom, se eu perder, eu vou ser ruim. É isso aí, eu vou trabalhar para isso. Então, assim, ali você já vê que o cara falou a verdade. Ó, se eu ganhar, eu vou ser o cara, você... E se eu perder, eu vou ser ruim pra caramba. Então, isso, eu falei, é assim mesmo. E aí viu, né, cara? O cara realmente... Tem muita inteligência, ganhou o grupo rapidinho. Vai lá, Vamp. Não, isso aí não pode... É, então, ganhou o grupo rapidinho, um cara sincero, um cara correto. Então, assim, por isso que eu acho que... E o treinador, realmente, de tática... O cara sabe tudo de tática, eu acho, bicho. O cara muda o time rapidamente, sabe? Pra você, ele é o maior treinador do Brasil hoje? Quem é o maior treinador do Brasil pra você? Pra mim, Abel. Abel, né? Abel, pra mim, Abel. Com certeza. Não só pelo título, é lógico, o título também, né? Te dá aquela condição de ser um bom treinador, né? Mas... Do jeito que ele trata, do jeito que ele conduz o Palmeiras. E quem foi seu maior treinador? Seu? Ah, meu maior. É Filipão. Filipão. Por quê? Cara, a gente teve uma relação muito boa de muito tempo, né? Assim, foram 3 anos dentro do, do,
do Palmeiras e ganhamos também vários títulos também. E também o ambiente também, fora de campo também, tinha um carinho muito, muito forte assim, um com o outro. Eu trato ele como pai, né? Me trato como filho. Então tem uma, não só dentro de campo, mas fora de campo também tem uma relação muito boa. Até hoje? Até hoje. Não só eu, né? Enquanto a Vampira, enquanto aí, a gente encontra eu, aí tamo junto, o Sérgio, o Galeano. Então, assim, não só dentro de campo, tivemos uma relação muito vitoriosa. Palmeiras, depois seleção, né? Mas fora de campo também, a gente tem uma relação muito boa. Filipão que foi agora, né, eleito o terceiro maior da história, né? Tele terminou em primeiro. Isso por mais de 100 treinadores, eu tava olhando, viu, filhado? Votação dos treinadores mesmo, do Brasil. Tele terminou em primeiro, Zagallo em segundo e Filipão ficou em terceiro. Luxemburgo em quarto e Parreira em quinto. Essa foi os cinco primeiros. É. A gente fala do Filipão, né? E sempre lembra daquele negócio, família Scolari, da Copa de 2002. Era muito marketing isso de família Scolari, que a Globo ficava tentando empurrar para todo mundo, ou não? Ou realmente o Filipão fez aquele negócio, ele que falou que era uma família... Ou era mais marketing? Não era do Filipão. Do Filipão era mais relação mesmo de amigo. Como é que era aquele negócio de família quando escolar? Quando você fala isso, família escolar, eu acho que vem mais. Tinha um programa Locacete Planeta. né, o nosso querido Bussunda já foi, era Bussunda, a galera do Cacete Planeta. E tinha muito isso que o Cacete Planeta fazia nos programas de humor, né? Essa é família muito unida, que vem de uma novela, uma música de novela. E a Globo empurrava da isso grande mesmo. Família. Grande família. Mas assim, eu também acho que o Júnior, eu sempre fui rival, jogava no Corinthians, no Palmeiras, a gente se enfrentava Libertadores, Campeonato Nacional e tudo, mas o Filipão foi um paizão mesmo. Uniu mesmo, na liderança dele, junto com o Mortosa. Eu achei também, eu não convivi com ele todos os dias, que nem Júnior, mas vivi um tempo com ele em jogos das eliminatórias e... Praticamente 60 dias que a gente ficou na Copa, né? E um time daquele, cheio de galáctico, o treinador consegue ter uma autoridade total? Todo mundo respeitava o Filipão. Ronaldo, por todo exemplo. Todo mundo. Ronaldo é como é que tomava Duda. É mesmo. Sério? Quem não sabe, quem não sabe ver assim, porra, tá lá o Filipão, vai xingar o Júnior, o Vampeta, mentira. Porque, ó, era, primeiro é o seguinte, só cobra criada, só cobra com veneno. Lá não tinha... Cobra d'água que não tem veneno. Era todo mundo com veneno. Não, tinha. Na época tinha o Kaká, por exemplo. Era sem veneno na época. Podia ser, molequinho chegando também. Ronaldinho Gaúcho também, mas já era exceção. Mas assim, Filipão chegava, irmão, quando eu gritava. E quem mais tomava dura, pra... ele sabe que era o Ronaldo. O Ronaldo era o que mais levava esporro. Porra, velho. Eu não sei se o Júnior vai lembrar que uma vez a gente tava... Eu não sei qual foi o jogo que a gente ia enfrentar. Eu não sei se ia enfrentar a Bélgica, a Turquia. A gente tava conversando e Ronaldo tava chutando bola pro gol. Foi, eu tava. Na trave. Ronaldo chutando a pau, o Filipão pegou. Chegou o Ronaldo todo, porra. Você tá sentindo um adutor, porque o Ronaldo tava mais... E fica batendo bola, porra, não sei o quê. O Ronaldo ficou com o olho... E era feito todo mundo. E os palavrões? E os palavrões nos treinos, não sei o quê, chapéu no chão. Esse negócio que só dava... Era com qualquer um, filho, sai de baixo. E a resenha do Luizão, né? Que, do coletivo, que ele tira Ronaldo, que tava mal pra caramba no coletivo. Ronaldo não treinava, ficava de merda. Essa resenha aí. Aí pro time reserva. Luizão vai pro time titular. Ronaldo, nós passa pro time reserva. Aí que o Luizão ficava pavão, né? E eu tô treinando... E o time reserva... A resenha. Dida no gol. Que hoje não se faz mais coletivo. A gente fazia sempre coletivo. E jogo antes da Copa. Muito coletivo. Quando começou a Copa, não. Porque aí não dá pra fazer coletivo, mas... Luizão pro time reserva. Aí vem Luizão pro time reserva. Aí Dida, Belete, Anderson Pogo, trava zagueiro e Júnior na esquerda. Ricardinho, Kaká e Juninho Paulista, que o Juninho perde a posição pro Clebson, né? É Dilson, Luizão Denilson. Luizão vinha todo. Tu não vai jogar, não, hein? É só pra motivar o Ronaldo. Olha lá. Olha que o Ronaldo. Aí Ronaldo, quando o Filipão falava assim, pra irritar ele, o Filipão sabia, né? Olha! Tem que dar a bola no pé do Ronaldo Nazário. Ele é lento, rapaz, pra irritar o Ronaldo. Ele é lento, parava o treino. A bola tem que... Pra irritar o Ronaldo. O Filipão Ronaldo, falava isso? Falava o Ronaldo. Aí a gente começava, lento. Ronaldo uma vez aí... A gente vai lembrar disso. Botou o Ronaldo no time reserva. Foi isso aí mesmo. Ronaldo pegou a bola mesmo, mas fez Lúcio, Edmilson, Roque Júnior de peteca. Ah, ele quer que eu treine? Agora eles vão ver. Digo, agora os caras vão sofrer do lado de lá. Ronaldo ameaçava cair a luz. Fazia que ia, Edmilson ia, ele ficava. Roque Júnior vinha na cobertura. Eu digo, olha lá, mexeu com o homem, olha lá, que tá dando.
Não, mas o Filipão era líder com todo mundo, irmão. Não tinha boi pra ninguém, não. É, ele chamava o Ronaldo de lento no meio do coletivo. Um treino. Pra cutucar o Ronaldo. Pra cutucar. Eu lembro que a gente começou a zoar o Ronaldo, que veio a condição da galera, né? Ô, Leto. Terminou um treino. Ele tava todo mundo sentado. O Ronaldo pegou uma estaca. Ele pegou uma estaca, o campo de 100 metros aqui, né? Ele cravou 10 metros. Apostada, foi? Apostada, mas escolhe qualquer um aí, eu dou 10 metros. Não tem o Alberto Carlos que é rápido? Qualquer um aí, eu dou 10 metros. É mesmo. Casado. Ah, junta o dinheiro, vocês tudo. Tem que ser casado. Porque a gente começou a ficar gozando ele, eu lembro. E ele acusava da boa, ele, mano. Quem não acusa? Dou 10 metros, mano. Dou 10 metros, ele cavou, eu lembro como hoje. Qualquer um aí. Eu tava sentado, eu lembro como hoje, ele cavou uma estaca, dou 10 metros. Pra qualquer um. E a gente ficava sacaneando, Leto, Ronaldo, o Filipão chamava ele de Ronaldo Nazário. Dá no Ronaldo Nazário no pé. Ele é lento. Verdade, cara. E ninguém aceitou o desafio? Não, quem ninguém, vai? Ninguém foi. Vai? Sério, sim. Ninguém ganharia tudo dele. Pode aposta, vai? Mas ninguém ganharia dele com 10 metros. Ô, meu irmão, o homem é o cavalo, pra policial. É muito rápido. O estilo de Ronaldo era. Edilson. Aquele... Não dá, não vai pegar, não vai chegar. O estilo de Ronaldo, na época. Era arrancada. Era, as arrancadas de Ronaldo é comparada a atletas de atletismo, cara. De 100 metros. O que. O Azafa Power. O que o Sem Botem, o que os caras faziam, a performance de arrancada, chega a sair até grama, pô. Não, era brigadeiro. Não, era muito. Eu acho que quem poderia dar uma com ele ali era o Roberto Carlos, eu acho, né? De cidade. Sei lá. Era o único que poderia dar. Mas nem dava. Saída. Por isso que ele deu 10 metros. Lembro disso aí, você tá na Copa. E vai fazer 20 anos, as coisas vai retornando assim à cabeça, cara. Agora, você vê como é um líder, né? Ele pega o principal nome do time, tira do time titular no coletivo, sim, bota pilha, chama de lento, dá esporro. Porque muitas vezes hoje você vê treinador, vou dar um exemplo. Muita gente diz que o Neymar manda na seleção brasileira hoje. Depois eu vou fazer aquela pergunta verdade. Pro Júnior lá na frente, hein? Hã? Fazer aquela pergunta que eu faço pra todos aqui. Pode fazer. Ó, teve um jogo, a gente foi, ele foi também, né? Amigos de Ronaldo contra amigos de Zidane em Basel, na Suíça. Porra, meu irmão, aí chega daqui do Brasil, jogadores que jogam aqui no país, vai eu, Luiz Fabiano, Diego e Robinho. O Júnior jogava no Parma. Um monte de brasileiro, mas o Catu jogava na Europa, né? E nós quatro ainda jogava aqui no Brasil. Diego e Robinho no Santos, Luiz Fabiano no São Paulo e eu no Corinthians. Somos convidados, chegamos lá no jogo. Tá o Figo, tá o Beckman, tá o Nakata. Uma galera, sabe que terminou o jogo, esse cara fez, ele pegou a bola. Ficou com a bola do jogo. Ficou com a bola do jogo e depois... Tá certo, porra. Não, discordo. Eu pedi pro amigo meu... Zidane lá. Eu pedi pro amigo meu, que é fera, campeão do mundo, aí. Pra ele pegar uma camisa autografada aí. Por todos os caras. Claro, ele ignorou meu pedido. Peraí. Agora você vai ver que não é mentira. Na festa dos 20 anos do Penta, agora no jantar, ele tava comigo... Na hora que eu entrei no elevador, que eu mandei o cara comprar a camisa, você falou, também quero. Sim. O cara não achou a camisa, pô. Nós ganhamos cada um uma. Eu também pegaria, ó, um lugar que tá W do Suker, croata, tirando de Copa do Mundo. Zidane. Samuel Eto'o, Zidane, Ronaldo, Roberto Carlos, Figo, Rui Costa, Nakata. Eu pegaria a bola também. Claro. Mas eu não levaria a bola pro Comes e Bebe. Na festa, eu guardaria no quarto. Ah, não, peguei, vou mostrar lá aqui, ó. Quem autografou foi. Pô, foi Mac. Estamos na festa, né? Ele, Mauro Silva, todo foi mundo. Mac, foi Mac, foi. Eu falei, o que você fez aí? Não, é a bola. É, boleiragem. Guarda no hotel, não. Não, boleiragem, não. Vamos pra festa, velho. É, aqui é a única festa que vai ter, né? Vai ter outra festa igual a essa. Não, já levei a bola mesmo. Por que que hoje é tão raro a gente encontrar grandes laterais? Principalmente direito, né? Direito a gente tem uma. Não. Carência absurda, não só no Brasil, mas no mundo. No lado esquerdo tem mais. Não, lado esquerdo tem, porque o Marcelo jogou até pouco tempo, o Roberto Carlos. Mas também não é uma posição com muitos jogadores. Por quê? Será que é porque os grandes talentos eles querem jogar agora mais de meio campo? Só juntando com essa pergunta do Pilhadas que eu vou te fazer, porque ó, ele começa, Pilhado, na época do futebol, que o ponto esquerdo é ponto esquerda mesmo. Ponto direito, o 7 é 7, o 11 é 11. Não joga com perna trocada, cada um na sua posição. Só que depois ele vira lateral esquerdo, e quando ele vira lateral esquerdo, eu jogo com ele mais ou menos um mês e sou vendido para a Holanda. Depois a gente se enfrentou contra aqui,
Depois enfrentamos contra na Itália, no Parma, na Inter de Milão. Mas eu nunca te fiz essa pergunta. Quem é o lateral esquerdo que você... Depois que você virou, você começa em ponta esquerda. Sim. E vira lateral. Quem é o lateral esquerdo que você se inspirou? E em cima aí você responde a pergunta dele também. Não, eu... Até jogamos contra lá no Bavi. Pra mim, assim, como... Igual a mim, gostava de jogar, atacar essas coisas, né? Um contra um, Serginho. Serginho, que jogou no Mila, jogou no São você Paulo. Você não estava no Parma, ele no Mila. No Mila, ele jogou também, jogou no Bahia, jogou no Bahia também. No Bahia contra a minha época, jogou na gente, no Bahia. Então, eu achava o Serginho muito, muito bom, cara. Assim, um contra um, veloz, bom passe. Cara, você pra mim, no São Paulo, né? Você no Palmeiras estava no São Paulo, né? É, no São Paulo. Então, pra mim, assim, eu achava parecido comigo, assim, meu jeito de jogar... Serginho, lógico que o meu ídolo maior foi o Roberto Carlos. Mas assim, do meu jeito de jogar, de como se comportar em campo, assim, é parecido realmente foi o Serginho, cara. Pra mim, craque de bola. E também jogou de lateral, jogou de meia, jogou de ponta. Então, cara, agora essa carência que o Pidado fez essa pergunta. Por que você acha que é tão raro a gente ver grandes laterais hoje? Principalmente no futebol brasileiro, mas também no futebol mundial. Também, não sei também se hoje o pessoal quer jogar mais de meia, mas sei lá, né? E às vezes, hoje é o contrário, né? Hoje a gente era lateral e passava para meia, passava para atacante, né? Hoje está difícil, hoje o atacante não quer ser lateral esquerdo. Então, acho que é mais isso, né? A gente não vê mais aqueles. Um Kleber da vida, o Kleber do também, o Kleber do Corinthians. Pô, gente. Para entender de jogo também, o Luizão foi para todo dia dar bicho dobrado pro Kleber. O que ele dava de gol pro Luizão era absurdo, cara. Então acho que é mais isso, né? O pessoal quer jogar mais de meia, quer jogar mais de atacante. Hoje também o Scarpa. O Scarpa também é lateral, né? Hoje é um atacante, né? No Palmeiras, né? O Scarpa no Fluminense era lateral esquerdo quando ele começa, né? Então acho que é mais isso. O pessoal quer jogar mais de meia, quer jogar mais de atacante, quer mais jogar mais na defesa, né? Acho que na Europa tem, porque os caras querem jogar de defesa mesmo. Quem é lateral é lateral mesmo. O cara linha de quatro, é linha de quatro, cara, não passa do meio campo, né? E o brasileiro, realmente, por nós, por característica, né, nossa, eu tinha que atacar. Na minha época, eu tinha que atacar, cara. Sem bola, ultrapassar. Atacar sem bola. O Filipão me dava, quando eu jogava no Palmeiras mesmo, o Luxemburgo, o Filipão, me dava liberdade total para atacar, né? Você vê que aqueles jogos contra o Corinthians... Eu não fui campeão da Libertadores por causa de você, pô. Os jogos contra... Acabava contra o Corinthians. Foi pro pênalti duas vezes. Ele acabava vindo de jogos trás. Não é porque é meu amigo, não. É verdade mesmo. Os jogos contra o Corinthians... Ele era o mais decisivo do Palmeiras nesses jogos? Tinha Alex, tinha Zinho, tinha Sampaio. Você tinha Evaí na frente, Paulo Nunes. Mas quem destruía contra o Corinthians era o Júnior, pô. Mas a gente neutralizava tudo. E o Júnior vinha de trás e acabava com o nosso time. E ele duas assim, vezes foi pros pênaltis. E o Filipão falou assim, ó, você pode, do meio para frente, você tem total liberdade. Aí o Galeano também, o Júnior Baiano na época, os caras, você pode atacar, que aqui é o cubro, né? Então tinha que também a liberdade de atacar, porque os caras sabiam que se eu perdesse a bola, tinha gente para cobrir, né? E o Filipão realmente me dava liberdade do meio para frente, e eu não tinha a posição, não. Eu ia pro meio... Tem hora que eu tava de atacante, tem hora que eu tava lá na ponta direita. Então, era assim. Como ele já era de origem de ponta esquerda, né? Muito habilidoso, né? Então ele veio pra lateral esquerda, pegava o jogo todo de frente, vinha por dentro, vinha pelo fundo. Fala, não é porque é meu amigo não, que a gente começou junto, conheço a família toda, os filhos, tudo. Não, a carreira mesmo. Isso todo mundo no Corinthians sabe. Qual o título que mais te marcou tirando a Copa do Mundo? Título mais marcou? Todo título é título, né? O que mais marcou, vou puxar a sardinha lá para a Bahia, né, pai? Marcou foi 95 lá, o campeão do Baiano. Primeiro título meu foi 95, com Vitória. Sério? Mais, né? Que Libertadores pro Palmeiras. Acho que ali é o primeiro. Mundial pelo São Paulo. Os estaduais valia, pô. Valia. Ele ganhou em cima do Galícia. Do Galícia, mas tirando o Bahia. Você saia de trio. A gente desfilou, pô. A gente desfilou lá. Desfilava de trio. De trio, cara. Pela Orla de Salvador. Pô, mas olha isso, o cara foi campeão do mundo pelo São Paulo, campeão da Libertadores pelo São Paulo, Libertadores pelo Palmeiras, e o que mais marcou ele foi o Baiano pelo Vitória. O primeiro, mas se falar, né? Que é o mais importante, vai dizer que é a Copa do Mundo. Sim. Né? Pra mim também eu vou falar. Mas o primeiro, assim, por exemplo, eu fui campeão baiano em 92. Porra, saí da Fonte Nova, em cima do Bahia. Saí da Fonte Nova, até chegar na sede de praia do Vitória, que era lá na Orla. Você é louco, é gostoso demais. O povo todo na rua, até chegar na Orla. Aquilo a gente nunca vai esquecer, agora, pô. É isso, cara. Pra chegar uma Copa do Mundo, é a cereja do bolo. Pô, mas pra chegar lá, teve que ser cara. Saiu de trio, pô. A gente foi lá pra sede do Vitória, ali na... Ali na ali
Boca do Rio, né? É, na Boca do Rio, Jardim lá. Jardim Galá. É, pô, saiu e ali foi a minha... Os estaduais valiam. Primeiro título, e valia o estadual, valia mesmo. Então ali eu fiquei, caramba, velho, que gostoso, hein, ganhar um título, velho. Aí depois, eu acho que vieram o segundo, terceiro, mas aí o marcante mesmo foi 95 com Vitória. Vitória e Galícia, no Barradão. Tem alguma coisa da Copa do Mundo de 2002 que você não esquece? De bastidores e também de jogo. Cara, assim, a nossa resenha, assim, né, antes do jogo, a gente ficava, eu, Vampeta, Vampeta, né, que ele sempre conduzia, né, eu, Vampeta, no teu quarto, né? No quarto do Luizão, a gente ficava vendo filme, vendo um monte de coisa, né? Tinha bingo, jogando baralho. Mesa, você tava eu e ele, a nossa mesa, né? Aí, dos baianos, cara. Pra você ver, né, o respeito que o Filipão tinha também, tinha um grupo na mão também, né? E tem uma época que tá eu, Vampeta, Ronaldo. Não, no meu quarto. No quarto, jogando. Você, olha só. Conta ele, vai contar. Não, vou dizer quem tá. Você, ó, Ronaldo, era todo dia, de noite no meu quarto. Ronaldo Fenômeno, Júnior, Roque Júnior, Juninho Paulista, Edilson, Luizão, a turma do baralho. É. A cacheta ficava lá no meu quarto. Era quartos individuais e eu tinha sempre meu vinho. Eu mandava nas folgas, às vezes eu não saía. É verdade. Nas folgas eu não saía, saía Júnior, Edilson, Dino, os caras, tudo pra ver quem tinha melhor roupa, quem tinha melhor. Mas não, eu digo, não vou não, vai. Que quando todo mundo ia, tinha um japonesinho que eu dava uma moeda e digo, compra tudo de vinho. Isso é de sacanagem. Juro por Deus, a Copa do Mundo, meu quarto era abastecido, vinhozinho, pá. Só eu, os caras saía, ficava tudo vazio, o hotel. Mas podia beber... Não podia, mas eu ficava sozinho no quarto, mas depois eu dava fim na garrafa. Mas ele liberava também, né, Vapeta? Aí, os caras ficavam jogando baralho. Você bebia escondido, então? Não, na folga. Pra não sair, eu comprava pra ficar... Ah, mas na folga podia. Não é assim que eu ficava o dia todo, pô, a Copa toda eu bebo. Não. No dia da folga eu não ia. Não, na folga ele não ia, ficava aí no quarto. Aí os caras saíam à noite, mas podia beber. Aí os caras vinham pro meu quarto, ficavam jogando baralho e tomando vinho. Aí o Ronaldo foi pegar o lanche. O lanche era no corredor do hotel, no andar nosso. E deixou a porta aberta. Nisso o Filipão passa e entra no quarto. Todo mundo com a taça de vinho, um copo de vinho, só que tinha suco de uva no lanche. O Filipão olhou assim, Edilson não bebe, comendo biscoito. A gente, todo mundo olhou, o Filipão falou, quem tá ganhando? Aí tava, o Júnior. Aí eu, por dentro, digo, não dá tempo de mandar 8 jogadores embora. Cara. Se ele quiser escrever, somente o Ronaldo. Não pode escrever mais e não vai mandar ninguém embora. E ele viu que era. Ele olhou. Acho que ele olhou assim, pra agarrar. Mas tá tudo bem aí, né? Tá tudo bem, tá bom, boa noite. Saiu. Ah, Ronaldo, vai tomar no cu, você sai dessa porra da porta aberta, cara. Você vê, né? Se eu pegar o lance, eu vou saber que o Filipão vai entrar no quarto. Você é outro ali, né? E fica, né? Então, ele viu ali, viu. Júnior, Roque Júnior, Juninho Paulista, Ronaldo, Edilson, a turma do baralho, Luizão. Era meu quarto, era quarto individual. É. Na hora, o que tu pensou, Vamp? Quando entra o Filipão no quarto, cheio de vinho. Todo mundo, pô, quieto. Mas eu poderia, digo, não vai mandar 8 embora, tem aqui uns 5 titulares. E não vai convocar mais ninguém, vai jogar capenga a seleção. Entrou aí que tá ganhando, é o Júnior. Beleza, vai lá. Boa noite. Tá bom, até amanhã. De boa, mas ele viu que tinha vinho mesmo. Qual foi o melhor jogador que você já jogou contra e o melhor que você jogou ao seu lado? Putz, rapaz, aí você me pega, hein, bicho. A favor, o Vamp, que tem que pôr raçadinha, né? Lá da Bahia. Caraca, parceiro, o cara jogou com o meu parceiro, lógico. Rivaldo, é amigo. Não, mas vamos falar sério, meu. Caramba. Ele foi jogar o Mundial de Clube, falou, cuidado com o Beckham. E contra? Contra, rapaz, Capetinha. Sério? Você é louco. Ah, mas você também tá puxando muito o saco dos baianos. Mas é tudo baiano. Não, mas eu sempre falo mesmo que o mais difícil você marcar e jogar contra. Tinha Marcelinho, né? Mas o Capetinha era duro de marcar, porque você não sabia pra onde ele ia. Ele ia pra direita, ele ia pra esquerda, ele dava meia lua, ele vinha te dar a caneta. Não, era muito. E rápido, né? Então assim, era difícil marcar ele, cara. Então, os caras tem um vídeo no YouTube aí, vocês que estão vendo aí, vê um vídeo no YouTube que o Júnior faz. Parma e Mila, o que ele faz com o Gattuso? Zidoff. Os dois. Tem um vídeo, depois você entra pra você que gosta. Puta que pariu, que ele faz o jogo. E é no San Siro, né? Não, é no Parma. Lá em Parma. E lá em Parma também eu fui enfrentar ele, lá em Inter e Parma, pela Copa da Itália. Tomou quanto? 5. 4-0.
Tomou 4-0. Parma, Parma, Parma e Inter de Milão. Tinha os quatro colombianos no time desse dia. Meu Deus do céu. Ô, oh, velho, esse cara não pode correr, não, Júlio. Vai, vai, vai. Depois os caras lá, cara. Você tá maluco? 4-0, 4-0. 4-0. Parma e Inter. Copa Itália, né? Copa Itália. Mas o que, é que você fez com o Seedorf? Ah, um lance lá que eu. É um drible, né? Ele vai, eu corto, ele volta. Aí, Gattuso, aí volta, ele volta. Aí, Gattuso, aí vem todo ele me dá o carrinho, pulo, aí vem Gattuso. É da hora esse vídeo, É gostoso. E aquele jogo foi 1-0. O gol de Adriano de letra, bicho. Adriano, imperador. Adriano tava no Parma. Ah, você jogou com ele no Parma? Jogou um ano lá com a gente. Com o Amoroso também no Parma. No Parma, Amoroso também no Parma. E como é que Tafarel, foi? Tafarel, a gente é campeão Copa Itália com o Tafarel no gol. Porque ali jogava Copas, né? Era Buffon. E Tafarel, os dois goleiros. Carnavarro, né? Era o time do... Carnavarro era o capitão, o Turan, o time da porra, o time do Chego do lá, amoroso, o time era timaço, velho. E como é que era o Adriano no Parma? Que no Parma, ele ainda não tinha explodido na Internacional. Foi trocado por mim, né, pô? Sim. Não, não. Mas ele foi contratado pela Internacional e emprestado pro Parma. Tô falando que foi trocado. Ele foi primeiro pra Fiorentina. Ele vai pra Fiorentina. Não, emprestado. Fiorentina. Então, Inter, ele é comprado. Vai jogar na Fiorentina. Eu até jogo contra ele. Aí no campeonato seguinte, aí tá pro Parma. E como é que era o Adriano no Parma? Já dava pra ver que ele ia ser um fenômeno? Você é louco, bicho. Você é louco. Muito forte. Treinamento, muito. Sei lá, os caras batiam nele, os caras caíam. Os caras são fortes também, italianos, né? São de força. O Adriano tinha uma velocidade, força. No chute, precisão no chute mesmo, no gol. Não, os caras amavam o Adriano lá em Parma. E era quietinho nos bastidores? Não, quietinho, falava pouco, tinha o pai dele ainda, era vivo. Eu frequentava ainda a casa dele, que vinha a avó, vinha a mãe dele, vinha o pai dele. Em minha casa também a gente fazia, quando a gente fazia um churrasco em casa, né? Aí vinha ele, vinha a avó, vinha os tios, o pai, a mãe. Então, assim, o cara do bem pra caramba, assim, né? Foi um ano lá, os caras... A gente idolatrava ele de uma maneira, né? E aí os caras aí não tem mais jeito, né? Arrebentou na Fiorentina, né? Foi emprestado, né? Arrebentou no Parma, aí o Inter vem embora, bicho. Aí vira imperador. E realmente, né? Nesse período, ele bebia pouco, ele não saía muito. Você acha que realmente a morte do pai mexeu muito? Não saía muito, era muito caseiro, ficava muito em casa, né? Ele trazia todo mundo. A casa dele tinha 10, assim, tudo família. Era o pai, a mãe, a avó, eu lembro, dois tios. Tio, primos, assim, tinha umas 8 pessoas com ele dentro da casa dele. Aí quando eu saía sempre com família. Lá em casa mesmo a gente fazia, né, com minha esposa. Então a gente fazia, Adriano, hoje vamos fazer um churrasco em casa hoje, né, hoje é folga. Aí trazia todo mundo, se reunia, assim, o cara sempre tranquilo. E você percebeu que a morte do pai dele realmente mexeu muito? Mexeu bastante, que era uma referência com ele, né. Tem até agora, né, aí na Netflix agora tem, né? A câmera pode chegar perto aqui. Olha isso aqui, virado. Bota que aí, você loucura, que mostra. Gente. Olha lá em Milão isso aqui. Olha o estilo da gente. Que louco. Olha o estilo. Vou tirar até o amoroso da foto. Olha aí. Porra. Olha o estilo. Tem amoroso aí, viu? Olha o estilo do Vamp e do Júnior. Do Dida. Ao lado do Dida. E tem amoroso ainda também que você cortou. Olha isso, irmão. E tem amoroso. Olha o tamanho do telefone. Dida no Lila. Eu na Inter, Júnior Amoroso no Parma. Amoroso tá aí também nessa foto. Tá dando pra pegar? Olha o tamanho, olha o tamanho do telefone. Aqui. Olha sumiu. Que loucura. Sumiu. Olha que loucura. Não, tá bom, deixa assim mesmo. Vamp, o Vamp de óculos. O Souza de jaquetinha. Dida. O celular aqui. Dida, rapaz. Souza. Tá cego, o Júnior, errei o dele. O Júnior com o celular assim. Olha o celular. E a jaquetinha, olha aqui. Bota o Amoroso aí pra ir vestido do Amoroso também. Olha isso. Não, bota o Amoroso também. Olha o Júnior, cara. O Amoroso que me vestiu, viu? Não é culpa dele. Tudo Armani aí, irmão. Tudo Armani, mas é danado mesmo, bicho. Tá louco. Olha aí, ó. Não, é cruel mesmo. Aquelas bocas de sino, bicho. Aquelas, olha lá. E o Amoroso é que tá melhor aqui. Ele tá melhor que também, já ficou lá. O Amoroso é que tá bem melhor. Não, Amoroso jogou melhor. Na Itália, já tava adaptado lá, jogando na Udinese. Ele tava chegando, pô. Sobre o Adriano que você tava falando, você achava ele um cara bem mais quieto e você acha que realmente... Bem mais quieto. Agora, o pai realmente tinha muita moral com ele? Tinha. Era o cara que ele escutava? Escutava bastante, cara. Sempre dava conselho pra ele. Então, mas... O cara que era uma referência dele, né? Então, assim... Mexeu muito com o Adriano depois da morte do pai, né? Que tinha um cara como,
eu falei, como referência, como, como exemplo, né? Então, é, depois que ele morre, Adriano dá uma queda desandada, né? Então, o padre era muito importante na vida do Adriano. Vamp, você percebeu isso também? Que você conheceu o Adriano. Eu fui trocado por ele, né? Sim. Por ele e pelo Reinaldo. Eu era 50% da Inter de Milão e 50% do Paris Saint-Germain. Que ele fala, ele no Parma era quietão, na dele, não era muito de sair. O Adriano, normalmente, cara, ele é quieto na roda. Ele vai tomando o gelinho dele, pá. Assim, pô, mas o Didico não é muito de... É, mas não é muito dado. Não. Não é muito dado, é mais tranquilo, ó, o Adriano, com todos os problemas, né? Mas já era um tanque, eu joguei com ele na seleção um jogo, Brasil e Colômbia, eliminatória de 2002. É o primeiro jogo dele que o Leão o convoca para a seleção. Mas é, aquele, o negócio foi que eu ainda torcia para a seleção. É, 2006, quadrado mágico, Adriano, Ronaldo, Kaká e Ronaldinho. Se isso aí não deu certo, irmão, pra frente não tem mais nada que vai dar. Você tá agorando a seleção até agora. Porra. Ele agora... Vem cá. E você acha que é mentira? Pergunta pra ele lá na seleção agora no jantar. É verdade isso que ele fala? Porque você é amigo dele e você não vai desmentir ele. Ronaldo, todo... me arruma um guardanapo aqui. Que loucura, cara. Ah, aqui não tem história. É Gabriel, qualquer um aí. É verdade... É. Que todos os jogadores da seleção de 2002 torcem contra a seleção para serem os últimos campeões mundiais. Não, tem uns que ele que o Vampeta fala mesmo, né? Tem uns aí que falam, né? Eu não ouvi, não, mas o Vampeta falando, eu acredito, né? Ué, tá bom, você. Passa. Você torce para a seleção? Ele não falou lá na festa, não? Falou lá na festa. Lá. Eu falei para presidente da federação, rapaz. Ele é baiano, Edinaldo Rodrigues. É. Ele era o chefe da delegação junto com o Weber lá de. Weber Magalhães lá de Brasília. Eu chamei ele na frente do jogador de estudo e falei, presidente, tá vendo essa turma aqui? Todo mundo feliz. Olha a esposa do Lúcio como tá feliz. Olha a esposa do Júnior lá com ele. Olha a esposa do Clebson com as crianças. Olha o Dida feliz com as crianças, o Dida que é fechada lá. Camelinho tá até tomando um chope feliz. Olha o fenômeno sentado na minha mesa. Olha o Marcão que não vai em lugar nenhum. O Marcão não vai em lugar nenhum. Olha o Marcão como tá, o Capitão Cafu como tá sentado bonitinho com o seu terno e sua gravata. Olha só, presidente, o Denilson todo feliz com sua esposa, que casou, achei que o casamento dele ia ser 3 meses, já tá 8 anos casado. Todo mundo feliz, Juninho Paulista que faz parte da CBF, todos nós felizes, presidente. E o senhor já é campeão também, pra que ganhar 2? Fica só com nós. Porque se os caras ganharem, presidente, a próxima aqui vai estar o Neymar, o Thiago Silva, o Daniel Alves, o Tite. Não vai ter essa alegria, presidente. Você duvida? Você torce contra ou a favor? Não, eu sou a favor, não tem problema nenhum. E olha aí, Vamp. Tá, por favor, deixa que eu assumo. Não, olha aí, não, porque a história já está contada. Mas aqui no Beta também tem essa história. E respeito... Né, Vamp? Eu não vou dizer que eu fui a esposa do jogador que falou, Vamp, quando o De Bruyne fez o segundo, eu joguei a cadeira pra cima, a cadeira joga bateu na mesa de vidro e quebrou. Programa de formação, eu não posso dar esse bonde agora, porque... Comemorando. Eu não posso dar esse bonde, que um dos jogadores da seleção, quando o De Bruyne fez o segundo, ela subiu e jogou a cadeira pra cima. E a mesa era de vidro, a mesa bateu e quebrou. Aí teve um que deu até um tiro pra cima, pá! Mas é tiro de... Como é aquele... Aquele negócio que solta... Rojão. Mas enfim. Vamos ver, vamos lá. Ano que vem a gente vai estar de novo. Mas somos campeões, né? Somos campeões. E parece que vai sair um plano de saúde aí pra todo mundo, viu, Pirado? Sério? Pra toda a família, né? Foi o pedido teu, né? Você foi o porta-voz. Não, aí Luizão, que já liderou, já deu merda lá. Eu quero a porra da aposentadoria igual aos caras de 70. Eu sei que a festa era pra comemorar, quase sai pau de todo lado. Ô, velho, comemoração, a gente vem pra guerra de 20 anos. Vocês querem, né? A gente já venceu a guerra, já ganhamos. Os caras queriam batalha aí, né? O pau tava fechando lá. É que o Edilson pediu uma aposentadoria. Eu tô pedindo aposentadoria com a e galera. E aí o Edilson pediu o plano de saúde, todo já mundo temos. Ficou curto. Com o dinheiro da aposentadoria, dá pra pagar o plano de saúde, né? Só uma marreca. O Luizão quer o plano de saúde aí, Edilson. A família, né? Que a gente já a tem. A família, né? Que a gente já tem. O Luizão, pra quê, Edilson? Falou, cala a boca, Luizão. Pra quê? Ele falou, cala a boca, que você tá dizendo... Que loucura, que nem fala o cara. Que loucura, irmão. Só resenha, bicho. Vem cá, foi a festa da hora, foi a festa da hora. Não, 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 a festa foi... Ó, tinha a cara ali, ó, piado. Eu acho que o Juninho também.
Por exemplo, fomos campeões do mundo em 2002. Por exemplo, você acredita que eu só vi ver o Clebson 20 anos depois? Não sei se só agora. Na festa. É verdade. Tem alguns atletas... Eu também. É, tem alguns ali. A gente fomos campeões, representamos um país. A gente tem um grupo da seleção e tudo assim. Quando é aniversário de alguém, a gente manda um recado um pro outro e tal. Um dá bom dia, outro... Mas vê mesmo assim, presencialmente mesmo assim... Eu também, Ronaldo. Tem alguns que eu vi 10 anos, faz 10, outro faz 15, outro faz 20. O Clebson fazia 20 anos que eu não via. Também, o Clebson também não... Também. Agora, Palmeiras, você acha que pode ser tri da Libertadores? Você acha, primeiro, você acha o Palmeiras favorito para Libertadores e para o Brasileirão? Os dois. Eu acho que o Abel tá bem certo, né? É, priorizar os dois, cara. Os dois, tem condições. Também tem um elenco maravilhoso, né? Tem jogadores que podem realmente suprir a ausência de um de outro. Então tem que ir pra cima mesmo, igual o Flamengo, né? 2019, é isso? Sim. É, ganhou o Brasileiro. Eu acho que o Atlético Mineiro. Eu acho que se tirar o Atlético Mineiro. Se tirar o Atlético Mineiro, ele acho vai que... ser campeão brasileiro tranquilo. Mesmo que... com a sessão do Flamengo, o Palmeiras não é a sessão do Flamengo. É que o Palmeiras, que nem se fala, não perde também. É, no brasileiro. Talvez o Flamengo tenha uma campanha melhor de segundo turno do que do Palmeiras, o Palmeiras seja campeão. Porque se o Palmeiras, ainda para piorar, se o Palmeiras foi eliminado pelo Atlético Mineiro, sobrar só o brasileiro. Eu daria tudo para ser campeão brasileiro, não da Copa do Brasil. É, eu acho brasileiro é muito mais importante que a Copa do Brasil. Mas não que a Libertadores. Mas ele já vem de duas, você não entendeu? Se ele perde a Libertadores, ele é atual campeão, não vai. Pô, ganhou dois seguidas. Não ganhou o Campeonato Nacional. Não pesa tanto. Então, eu acho que dava pra priorizar um pouco mais até o brasileiro, viu, papai? O Rony falou pra mim. É, o brasileiro, porque ele não ganhou ainda. Ele ganhou, pô, sou bicampeão da América. Então, mas também se brasileiro ele... ainda não Mas também se ele for tricampeão da Libertadores consecutivamente, é o primeiro time do Brasil a ser 3 vezes campeão da Libertadores seguidas. O Santos foi 2 vezes como Palmeiras. E vai ser o primeiro brasileiro na história tetracampeão da Libertadores. Não, também tem história, isso também. Né? Você vê como a história da bola é foda, por exemplo. Você pega o Guardiola, que é o maior treinador do mundo. O Guardiola está no City, ele ganhou 5 títulos. 5 títulos da Premier League. E não ganhou a Liga dos Campeões. Né? Você pega treinador assim, você vai pegar o Tuchel, treinador do Chelsea. Sou campeão europeu. Mas você já ganhou a Premier League? Não. É. Então o Jorge Jesus, o próprio Abel, outros jogadores, falaram, pô, vocês têm que dar importância à Liga de vocês. Agora não, lá pra frente, o Abel já de cabelos brancos, pô, trabalhei no Brasil, fui campeão da América. Pô, você não foi campeão brasileiro? É. Você não ganhou a Liga local, isso conta muito, porque conta isso, ó. Eu chego na Holanda, os caras falam assim pra mim, ó, pô, o Romário jogou aqui, ó, jogou Romário e Ronaldo no PSV em Dove da Holanda. O Ronaldo nunca foi campeão holandês. Eu já fui campeão holandês, o Ronaldo ganhou a Copa da Holanda. Entre a Copa da Holanda e o Campeonato Holandês, é o holandês, o Campeonato Holandês. Sim. Hoje, eu joguei na Holanda, eu fui campeão holandês. Ah, eu joguei na Holanda, eu fui campeão da Copa da Holanda. Vocês estão falando? Pro futuro do Abel, ele coloca isso no título. No, ó, cheguei lá, fui campeão brasileiro, fui campeão estadual, fui campeão da Copa do Brasil, fui campeão da América. Por isso que eu acho que pra história, pra ele... E o título nacional vale muito. Ele vai buscar isso. Não, vai ganhar. Vai. Eu acho que o... Só vê a escalação do Palmeiras no Mas brasileiro. Vocês acham que o Abel quer ser mais tri da Libertadores seguido? Eu acho que ou ele, brasileiro? Eu acho que ele quer ser campeão brasileiro. Brasileiro. Agora. Pra mim também é brasileiro. Pra Pelas mim. Escalações da Libertadores na primeira fase, mesmo que seja baba. É, mas era baba. Não, mesmo que seja baba, mas ele... Os babos, os caras metem logo o time titular. Ele valorizou o brasileiro. E você vê, ó. Tem jogo quarta-feira contra o Atlético Mineiro. Ele meteu o time titular contra o Ceará, pô. O time que saiu... Foi titular. Foi o time titular todo. Menos o Rony, que tá machucado. Pode ver, jogou todo mundo. Jogou Dudu, Scarpa, Rafael Veiga, Danilo, Zé Rafael, Gustavo Gomes, Rocha, Piquerez, todo mundo. É, se em outro momento os caras tiram todo mundo, ah, o Ceará, vamos... Estou liderando aqui, eu tô 9 pontos à frente do Flamengo, 10 à frente do Atlético Mineiro. Votorear, não, ele, todo mundo, a cavalaria toda e manteve. Com qual treinador que você jogou no Palmeiras? Palmeiras, Luxemburgo, né? Luxemburgo, Filipão, só os dois mesmo. Então eu vou te fazer uma pergunta agora. O Abel Ferreira já é o maior treinador da história do Palmeiras? Com certeza. E Filipão fala também, Filipão fala toda hora.
É, pela história, pelas conquistas, né? Só falta um brasileiro pra ele... É, mas pra mim, assim, pra, acho que assim, até pela imprensa também, acho que é o Abel. E também o Luxemburgo, o Filipão também fala também, ó. O Abel se tornou o maior treinador do Palmeiras. Pelas conquistas que ele tem lá dentro, cara. Bicampeão da América, então, pra mim também eu acho. Então você já acha... Independente de ter um carinho, um respeito com o Filipão, uma história muito bonita, mas dentro do... Como o Roberto falou, o Roberto Carlos é a carreira dele é maravilhosa, linda. Mas ficou pouco tempo no Palmeiras. Então eu tenho... Júnior mais vitorioso. Mas vitorioso. Então, pelas conquistas, o Abel é maior do que o Filipão dentro desse contexto. E que o Luxemburgo? Também. Olha aí, Vamp, é legal a gente escutar de um cara que jogou com o Filipão e com o Luxemburgo, que hoje, pra ele, o Abel já é o maior técnico da história do Palmeiras, que tem essa discussão ainda. É, se você me perguntar se Abel é maior do que Filipão e Luxemburgo na carreira, não. Não. Porque é mais novo também. Porra, é praticamente quase 20 janeiros ou 25 janeiros a mais. Filipão e a carreira, 25 anos mais velho, pô. Mas dentro do Palmeiras... É isso. É, com certeza. É porque você fala, o cara em 2 anos, ele é bicampeão de Libertadores, campeão de Copa do Brasil, campeão da Recopa Sul-Americana e campeão paulista. Então, só falta o brasileiro. É isso que ele está falando. Dentro do Palmeiras, o Abel é maior. Já falou com ele pessoalmente? Não, ainda não, cara, ainda não. Mas quem sabe aí, né, mais pra frente, encontrá-lo, para dar o parabéns, né, pela história que ele tá fazendo dentro desse clube. E quem é o maior lateral esquerdo da história do futebol brasileiro? Brasileiro? Caramba, bicho. Eu tenho o meu, difícil, mas ele perguntou pra brasileiro, você. Brasileiro, brasileiro. Ah, tem uns caras que eu gosto, tem o Júnior, o Capacete. Brasileiro. Tem o Roberto Carlos. O meu é quanto? Peraí. O meu é o Branco. Branco? Branco. Pra mim, o maior lateral esquerdo da história é branco. Ah, meu. Mas aí você exagera. Deve ser teu amigo. Não, que branco, meu amigo. Meu amigo. É teu amigo. Tudo seco na elogia. Fica amigo aí, ô. Pra mim, vou ficar. Fala o garoto de Ipanema. Pô, chama o garçom aí que eu vou tomar até outra dose. Gabriel, manda o cara deixar o veneno já aqui, Gabriel. Pra mim, Gabrielzinho, deixa o veneno já aqui. Pra mim, Roberto Carlos. Olha o homem aqui, ó. Pra mim, Roberto Carlos. Oh, não, Roberto Carlos mesmo? É muito maior que o Branco. É muito maior que o Branco. Não sei se é maior que o Branco. Mas muito maior que o Branco. Não sei se é muito, mas pra mim... Piada. Que é isso? Ah, piada. O que o Branco jogava... Você é louco, irmão. Não, você não tá comparando o Branco... Ó, o Branco... Eu comparo o Branco com qualquer um deles aí. O Branco aí, foi fera. Mas calma aí. Demais. Você tá falando de um cara com uma década no Real Madrid. Aqui, por favor, a parada. Ganhando tudo no Real Madrid. Estamos no Debrecen aqui, é que tudo loucura. Aqui, não tem paz. Semana que vem é no outro. Vamos lá. Que loucura, irmão. Branco, irmão. O Branco não jogou década no Real Madrid, cara. Quem? O Branco. Vem cá, então todo mundo só serve se jogar no Real Madrid. Não, calma aí. Não é jogar no Real Madrid. O cara foi ídolo do Real Madrid por 10 anos. Ninguém vai questionar. Eu acho o Branco como jogador, joga mais. É amigo dele. Vai na minha, não, conheço. Não. O Branco, eu tenho uma estima muito grande e um respeito. Para mim, o Branco é o maior lateral da história do futebol brasileiro. Gente, que besteira que ele acaba de falar, Júnior. Olha como em 86, 90, que o Branco... Não, é muito bom. É que o Branco não é a Copa do Mundo, é com o Neymar. Você acha o Branco maior que o Júnior? Jura que você acha o Branco maior que o Júnior Capacete? É. Sim. Eu acho que você tá arrependido. Você pensou. Não, você pensou de responder. O Capacete joga pra caralho. Olha, eu acho que o Capacete joga mais por dentro como um volante. Que ele sempre estava lá atrás esquerda, mas sempre por dentro. Eu acho que o Capacete por dentro é que para a Falcão e Cerezo. Olha que a minha posição com o Amo. O Capacete por dentro é equivalente a Cerezo e Falcão. Ó, eu acho o Júnior nunca ficou e o Roberto esquerda. Carlos muito maiores que o Branco. Tudo bem, é uma opinião sua. Mas o Branco ganhou uma Copa do Mundo, o Júnior não. Não, o Branco não ganhou. Isso faz diferença. Como não? Ah, ganhou em 94. Como o Branco não ganhou em 94? Você tem ideia? Agora que, é maluco. Agora, gol contra a Holanda. Agora que o Branco ficou mais gigante ainda. Obrigado, pilhado. Obrigado, Tico. Você viu como eu te ajudo? Agora fudeu. Você viu como eu te ajudo? Branco. Ajudou bem. Branco. Agora. Cometa Halley. Você deu pra ele agora. Mas calma, meu amigo. Assim, o Roberto Carlos é campeão em 2002. Tá bom, o Branco também é. Então, mas o Branco não foi ídolo no Real Madrid por anos. Bola jogada do Branco. Caralho, velho. Ih, caiu. Calma aí, eu vou botar fantástico, aqui. Fantástico. Ele ficou tão nervoso que ele derrubou até a parada do Júnior. Bota aqui, rapaziada. Não sei botar, não. Olha o Tico.
Olha o tiro. Acho que... Ah, tá dando pra enganar. Ó. Quanto? Deu aí? Não, não ó. Deu. E o Júnior Cabacete, você falou teu nome aí, fudido. Ó, foi, eu acho. Agora ó. Acho que nem você fala aí, ó. Não, você falou muita merda. Pica. Você falou que o Branco é maior que o Júnior e que o Roberto Carlos. Júnior é lateral esquerdo, que nunca foi lateral esquerdo. Sempre, ó, Júnior, eu tava dizendo, o Júnior sempre ficava na lateral esquerda, mas sempre por dentro. Cada três dedos, cada elegância. O Júnior, pra mim, é que para Falcão e Sereno jogando no meio campo. O Júnior Capacete. Não, jogar demais, lateral esquerda, demais. Branco. Fluminense, Porto, na Itália. Porra, campeão do mundo. Eu tinha até esquecido que ele fez aquele gol contra a Holanda. Eu tava na Holanda. Gente, você... Agora eu vou fazer a pergunta aqui. Não, mas você falou merda. Eu não vou induzir, você vai fazer a minha pergunta. Quando eu falei Júnior Capacete, você fez assim, ó. Claro. É. Você pensou... Você não falou em nenhuma cobra sem veneno, não. Você falou no Júnior, que tem um Júnior. Cracasso. Agora, demais. A pergunta que eu faço pra todo mundo aqui, eu vou deixar, porque você vai dizer que nós somos amigos, somos vizinhos de cidade. Ah. Eu vou querer induzir o Júnior aqui. Então, o tá tio bom. Naga. Vai fazer a pergunta que eu faço pra todos aqui. Os cinco... Não vou nem fazer a pergunta do jeito que você faz. Cinco maiores jogadores brasileiros da história. Só me dá a sua lista. Da história? É. Você não vai falar mais nada. Então, tá bom. Tá bom. Censura. Os cinco maiores jogadores brasileiros da história. Caramba, bicho. É, Pelé, né? Aí não pode deixar, lógico. É, Zico. Pô. Mas tô indo aí, peraí. Eu tô já acompanhando. Caramba, Zico. Da história. Caramba, rapaz. Ronaldo Fenômeno. Três já, né? Três. É... Show pro homem. Vamos lembrar. Vamos lembrar o 10 do Paris Saint-Germain. É, tô... É. Ronaldinho Gaúcho. Vamos lembrar o 10 do Paris Saint-Germain. Ó, ó, ó. Olha aí. Não, eu, olha aí. Não, isso... Ele é patético, irmão. Não, mas... Ele é, não, é, mas não. Tô falando... O Júnior não ia falar. Ele ia, é ridículo. Ia, sim. O Neymar? Não, o Neymar, lógico. Não ia, você já... Meu amigão, como vou perder ridículo? Ah, tava lá atrás. Você já tinha falado. Tô falando lá atrás. Não, rapaz. Você já tinha falado. Ia falar. Você tinha falado. Aí, Torinho. Você tinha falado Zico. Você tinha falado Ronaldo. Você tinha falado Ronaldinho. Então, faltava um. Você não ia botar o Romário? Acabei com ele. Eu acabei com ele. Você ia ou não ia botar o Romário? Aí, olha aí, seu otário. Eu tô te falando. Você falou uma coisa, você falou outra. Não. Vai, Romário ou Neymar, você só tem um agora. Não pode ser seis, não. Tá vendo? Não, meia dúzia, mano. Cinco é nome de não, mentiroso. Cinco, né? Tá é, vamos lá, vou fazer um par. Seis, vai. Nossa, é, tá vendo? Chegando, tá vendo, né? Qual a sua ordem? É... Ganhei. É Romário. Não, Romário e Neymar. Pronto. Romário e Neymar. Seis, tá bom. Neymar foi o sexto. Tá bom, mas caiu. Tá ruim perder. Tá bom. E foi o sexto que você falou. Não. Ele não ia falar. Tá ruim perder. Ó, o Neymar. Olha isso. Tá perder pra. Pra Romário. Numa discussão dessa. Se o Neymar perde pro Ronaldinho, pro Romário, pro Zico, é ruim perder pra esses caras? Não é ruim. Titãs, mas eu acho que não dá. Não dá pra botar entre os cinco maiores brasileiros da história ainda. Se ele ganhar uma Copa, talvez. Até o Garrincha. Pra mim não dá pra tirar o Garrincha dessa lista. Todas as plataformas aí que vem nós, o telespectador que tá do outro lado. Vem cá, meu garoto, eu posso lembrar. Eu vou te falar um negócio assim. Os caras vão falar assim, o Vampeta é maluco, irmão. Como é que ele fala que o Neymar tá entre os cinco maiores da história e não quer que o Neymar ganhe a Copa do Mundo? Aí é coisa pessoal minha. Ele pode ser os cinco maiores da história. Copa do Mundo não, nosso garoto Ney. Fica quieto. Eu acho que vai tomar 1-0 da Sérvia. No dia do jogo, eu ligo. Mas ficou bem, né? Seis, né? Seis. Tá. Ficou, tá só que ele é antiético. Não, mas ele falou da sua, Neymar, você não falou a sua. A minha eu já falei. Quem? Pelé, Garrincha, Zico, Ronaldo, Romário e Ronaldinho. Eu boto todos esses Neymar, na frente do Neymar. Aí vamos pra 11. Neymar não tá entre os 11, não? Tá, sabe? Entre os 11, tá. Mas a minha lista é. A minha Pelé, ficou igual a sua, hein? Quase, Garrincha, né? Zico, Ronaldo e Romário. São meus cinco. Tudo bem. Eu fui na bem, igual vocês minha, quase. Na minha entra Rivaldo, Ronaldinho, Rivelino, entre os 11. 11. É. 11. Branco. Aí ele morre. Então a minha ficou na... Não, agora, outra coisinha que eu queria te lembrar. O quê? Outra coisinha que eu queria te lembrar. Chico? Você falou que o Branco é o maior lateral esquerdo brasileiro da história. Da história. Você esqueceu, eu falei pra você do Júnior. Pode botar... Que esculhamba o Branco. Eu falei pra você do Roberto Carlos, que brinca com o Branco. Pergunta pra eles dois. E você esqueceu o Nilton Santos, meu amigo. Quem é o Nilton Santos? O quê? Nilton Santos.
Não, é bicampeão mundial, que Deus o tenha. Fica lá na seleção seleta de campeão do mundo, mas o branco jogava mais. E é campeão. O Nilton Santos tem dois títulos, o branco aí tem eu um. Acho melhor realmente encerrar. Você tá falando que o branco melhor que é o maior que o Nilton Santos. Você sabia que o não, senhor... Não, isso pode ser brincadeira. Você sabe da história do futebol? Você sabe que a final... Ué? A final da Copa de 58... Vou te contar uma história aqui. Pode me contar. E depois você pergunta pro senhor, seu pai, que eu conheci a família... Que ele pisa pra fora da área? Só jogou aquele jogo, sabia? Que ele pisa pra fora da área. Você sabe que a Copa do Mundo são 7 jogos? Sei. E ele só jogou aquele, que era o De Sotti, que era o titular, e por estar suspenso, não pôde jogar... O Nilton Santos era reserva, você jogou aquele jogo e você sabe como um jogo. Coisa que não pôde acontecer com você. Você jogou um jogo contra Costa Rica, fez gol e deu três passes, não foi? Foi o melhor jogador em campo. Sabe o que aconteceu com o seu Nilton Santos? Ele só jogou esse jogo, que ele pisa, e ele foi considerado o melhor lateral esquerdo da Copa do Mundo. Sabia disso, Tico? Não. É? Ele só jogou aquele jogo. Ele é titular só nesse jogo, titular na história da bola é o De Sotti. O Nilton Santos joga aquele jogo, fala, a imagem que você sabe isso, que ele tem aquele que ele pisa pra fora, que passa pra todo mundo, pra mim também. É o que eu vejo aí. E ele é eleito o melhor lateral esquerdo da Copa, onde tem 7 jogos, e ele só joga aquele jogo. Tá, mas ele foi bicampeão depois. Aí depois ele joga. Mas até então, o lateral esquerdo, campeão de 58, titular é o De Sotti, não é o Nilton Santos. Ele só joga isso, e a grande imagem que fica... É aquele pênalti que ele faz e dá o passo pra fora. Eu boto esses três bem à frente. Não, não tô falando que o Nilton Santos não jogou. Ah, são dois nomes, Branco e Roberto Carlos, realmente monstros, né? O Nilton Santos tem a história lá dele com o próprio Garrincha, do Botafogo, a contrata. Porra, vai deixar ir pro Flamengo pra jogar contra mim. Essa história toda, mas o Branco jogou mais, pô. E eu sou um saudosista do caralho, viu? Por exemplo, hoje, você falou, uma carência que tem no futebol brasileiro. Lateral. Laterais. Por exemplo, se é hoje, o Júnior jogando, o Júnior seria titular de olhos fechados. O Júnior vai para uma Copa do Mundo disputando com Roberto Carlos, Serginho, Silvinho, Kleber, Atisso. Olha quantos laterais. Roger Machado. Fábio Aurélio, o Roger Machado também. Ó, me desculpa te passar a informação. É o Todé que tá mandando aí pra você. Não sabe porra nenhuma. De uma pessoa que furou. Não, furou, não sabe nada, tá aqui enchendo o saco. Sempre, Todé tá falando que o Bob não entende nada, que o Nilton Santos é o maior disparado. Pergunta a ele se quem era o titular, se era o Nilton Santos ou o De Sotti. Sabe nada, rapaz. Aí ficava bêbado, tem uma amizade com... Você acredita que ele furou com a gente, ele tá me ligando? Ele tem amizade... Ele vinha aqui hoje? Não, ele tem que vir com nós. Se ele tá aqui, ele ia dizer que você ia ser o 10º lateral do mundo. Você sabe que você não jogou. É vizinho. Eu conheço é vizinho ele. É vizinho de bairro. Eles moram tudo no mesmo bairro. Conheço, Sampaio, Dodô, Júnior, Luizão, tudo no mesmo bairro. Mas, ó, ele tá gagazinho. E é muito legal ver que ele tá lá no asilo vendo a gente. Nada contra. Todé. Nada contra. Uma hora vai chegar a minha idade também. Pega a sua fralda, toma sua madeira e vai dormir. E tem uma resenha do Todé. Pega o quê, mano? A fraldazinha bota. Bota a chupetinha, toma uma madeira e vai dormir igual uma criança. Será que eu levei o Todé lá em casa? Levei ele lá em casa? Ah, com o Kelly, né? Vou levar em casa, tá, vamos tomar um vinho. Hoje, ele tomou o vinho pro baiano. Que vinho ruim, hein? Ele falou. Na casa da minha esposa, na minha, bicho. Falou, que vinho ruim, hein, bicho? Eu falei, pô, na minha casa, bicho. É ruim mesmo. Quando ele botava a fralda dele e dormir, ele acompanhando. Mas falando sério mesmo, olha isso que eu tô te falando, não tô brincando não, cara. E você sabe que eu gosto. Eu gosto de ficar, eu acompanho mesmo o futebol do passado. Vejo tudo. Eu tô falando do Branco, não tô brincando, tô falando com sinceridade mesmo. E o que eu falo do Júnior Capacete, você falou também, por isso que você quando falou, eu falei, cara, mas o Júnior, ele era um 6, que o lateral esquerdo jogava com a 6, ele era um 6-5. Ele sempre ficava por dentro. E aquele jogo que a gente fez agora, que tava dando essa confusão, Flamengo Atlético Mineiro pela Copa do Brasil, que foi aquele jogo que não terminou lá em Goiânia, o Júnior me parece mais um volante que um lateral esquerdo. Jogando. Jogou demais o Capacete. E meia também, né? E no final de carreira ele vem pra dentro. Vem pra dentro, pro meio, no Flamengo. Brasileiro. Fazendo gol, falta. Nunca vi ninguém bater de três dedos igual a ele e o Dunga, pô. Então assim, É isso aí, fica aquela briga minha ali. Roberto. Mas pra você quem? Pra mim, Roberto Carlos. O maior brasileiro da história, o maior lateral brasileiro da história. Pra mim é Roberto Carlos. Eu também acho. Eu não sei o Nilton Santos, né? Porque o Nilton Santos falam muito, eu não vi jogar.
Mas dizem que o cara era um monstro. Que veneno, hein? Que é isso, irmão? Porra. Você tá tomando uísque puro. Eu esqueci de botar o veneno aqui. Deve ser rasgando. Bota o negócio, bota aí. Botar o veneno. E o Roberto Carlos foi teu ídolo e você jogou com ele uma Copa do Mundo. Eu com ele também, é isso aí. Então, pô. Vim pro Palmeiras, né? Pra substituir. E aí depois, né, na Copa do Mundo, a gente... Ser campeão juntos, né? Então é um ídolo, né? Pessoal, ser campeão com seu ídolo, bicho, é demais, né? Assim, então vai, meu diretor, a última pergunta é tua. Diretor, não, você não tá acompanhando lá atrás, tá todo mundo. Por favor, diretor. Não, faça a sua que eu faço. Mas vai devagar, hein? Não vai. Não, pode fazer. Eu tô todo dia com ele, pô. Tô todo faz, dia, vai, irmão. Faz pra fechar. O Brasil ganha a Copa do Mundo 2022. Ganha. Você acha que ganha. Você acha que o Arana vai pra Copa? Você acha que o Arana vai pra Copa? Eu acho que não. Também acho que não. Conhecendo o Tite, eu acho que não, né? Também não. Eu levaria. É isso que eu ia falar, mereceria aí. Você acha que ele vai? O Arana? Não, acho que vai, mas eu levaria. Mas tem que ter um esquema pra ele também, né? Porque o Arana é dos desses aí que mais apoia. É, que mais apoia. Então aí tem que ter um esquema. Se não tiver nenhum negócio de contusão. E o Teles? O Teles ou o Jean Lorde? Esses três aí que estão brigando. Então, o Lorde também ataca. Então aí do Tite, né? Se ele quer dois laterais é gordo, que fica um pouco mais, que ataque pouco, né? Ou quer ou escolhe um dos dois, né? Um que ataca e um que defende mais. Mas eu acho que vai levar o Teles e o Alexandre. São jogadores que marcam um pouco mais. E você gosta do trabalho do Tite? Não gosto, nada contra, não. Você levaria Hulk, Gabigol? Não. Nenhum dos dois? Não. Eu levaria Dudu. Desse aí, levar Veiga. Mas Hulk não. Acho que Hulk já passou, né? Com o tempo dele. Eu acho, né? E o Gabigol também não. Pô, uma pergunta normal, né? Eu acho que não. Júnior, obrigado pela participação. Irmão do velho Vamp. Aqui é. Isso aqui é. Galera, deixa o seu like, é muito importante pra gente. Junto na Copa, e ó, semana que vem tem resenha com o Zico, hein? Reis da resenha com o Zico na semana que vem. Então já grava aí, já coloca despertador, já bota lá nos seus lembretes. Segunda-feira que vem, a partir das 7h30 da noite, tem o Zico no Reis da Resenha. Eu já conheço muito bem, o Vamp já conhece muito bem. O Galinho. Então, prepare para essa resenha com o Zico a partir de 7h30 da noite, na segunda que vem. Ídolo. Muito obrigado pela sua audiência. Se inscreva no canal, deixe o seu like, é muito importante pra gente. E toda segunda, a partir de 7h30 da noite, tem ao vivo o Reis da Resenha comigo e com o maluco que disse que o branco é o maior lateral esquerdo da história do futebol brasileiro. Tamo junto!